Alô, meu povo, rapaz, passou um cachorro aqui, bagunçou esse trem tudo, você viu, cara? Pois é. Como é que tá? Mas foi só um probleminha, já estamos de volta. Muito bem-vindos de novo, novamente, episódio número 18. Isso aí é pra vocês se inscreverem no canal. Isso viu? Aí. De novo. De novo. Pode deixar aqui. Estamos aqui hoje, já falamos, né? Modelo, apresentadora, Miss, é Miss. Miss Brasil. É tudo, tem gente. Tem até mais aqui, garota aquamania. Ih, tem muita coisa aí, filho. Calma que vai ter papo demais aqui pra contar pra vocês. Débora Lyra, seja bem-vinda. Obrigado. Prazer nosso receber você aqui. Fica à vontade, viu? Gratidão, comida, rapaz. Suco, já tô com medo, já. Esquenta não. Eu não, não sou tímida, não. Vamos agradecer o Flow também, ó. Seja Flow, suquinho aqui. Nosso patrocinador, valeu, Matheus. Um abraço, Matheus. Amém, amém, amém. Pode mandar comida de graça lá pra mim que eu gosto de vocês, viu? Olha. Pode mandar. Eu sou cliente, tá? Você me mande trem lá, por favor. Fartura lá, viu? Lá é bom mesmo. Você vai mandar parar. É bom mesmo, eu gosto bastante de lá. Muito saudável, né? Você começou sua carreira como modelo com 8 anos de idade. Isso, com 8 anos. 8 anos de idade, comecei lá em Vitória, no Espírito Santo. Com 12 anos já venceu o primeiro concurso? Venci. Comecei minha carreira com 8 anos lá no Espírito Santo, né? Sou natural de Vitória, Espírito Santo. Comecei carreira, na verdade, por influência muito dos amigos do meu pai, né? Eles sempre falavam, ah, Débora é bonita, Débora é alta, inscreve ela aí num curso de modelo. E eu falei, beleza, né? Bora. E aí eu comecei a trabalhar com modelo aos 8, com 12 ganhei o primeiro concurso. E aí, desde então, não parei mais. Comecei... Nasceu, né, o sonho de me tornar Miss Brasil. Com 12 anos, eu já falava já que me tornaria Miss Brasil. Enfatizava foi um sonho, né? Enfatizava bastante. E foi um sono... Né? Foi um sonho... Exatamente. Que eu realizei aos 20 anos de idade. Olha só. E bem rápido. Nova também. Nova, novinha. Também acho. 20 anos é muito nova, né? E aí, realizei esse grande sonho aí. Graças a Deus. E essa história? Foi pra Minas, né? Eu fui pra Minas, isso, eu não fui aceita pelo Espírito Santo, e aí acabei me mudando pra Minas Gerais, pra poder fazer toda a minha preparação enquanto Miss. E aí 2 anos depois, morei 2 anos em Minas Gerais, em Divinópolis, e aí 2 anos depois, acabei realizando esse sonho. É 8 de maio. De garota aquamania? Esse foi o primeiro concurso que eu ganhei, com 12 anos. Com 12 anos eu venci o primeiro concurso, que era um parque aquático, que existe ainda lá no Espírito Santo, e nós éramos sócios do parque, e aí meu pai falou, mas é marmelada. Não, é porque aqui vocês não usam sócio, não? Não, tem também, aqui, tem também. É tipo assim, não é sócio, né? Paga mensalidade. É isso, isso. E eu achava que meu pai era sócio mesmo, né? Porque falava... não, mas é esse negócio aí, que você paga lá a mensalidade, te dá um título de sócio que nem deveria dar, né? Devia ser, sei lá, afiliado, alguma coisa, não devia ser sócio. Mas eu acho que a palavra sócio era justamente para empoderar, né? Mais atenção, com certeza. Isso. E aí eu participei com 12 anos, a gente foi um dia aleatório, num domingo, a gente foi para esse parque aquático, e aí meu pai falou, olha, hoje eu te inscrevi no concurso, você vai participar. E aí eu participei, venci e falei, pai, beleza, a partir de agora eu não quero mais ser modelo. Quero ser Miss. Você mandou você me incentivar, né? Tá vendo? E aí acabou nascendo esse sonho aí aos 12 anos. E que eu fui realizar com 20 em 2010. Ah, muito rápido. Muito rápido. Então, essa terra maravilhosa. Pra eu chegar até Goiânia, eu passei por Minas, morei em Minas, depois eu me mudei pro Rio de Janeiro. Pro Rio? Não, antes de mudar pro Rio, eu me mudei pros Estados Unidos, depois eu me mudei pro Rio, me mudei pra São Paulo, voltei pra Minas Gerais, fui pro Espírito Santo... Fui pro Rio de novo, depois que eu participei... filho, por isso que eu te falei. Eu tenho 33 anos, mas se eu for te contar a história inteira da vida, tem mais de 100. E aí, quando eu morava no Rio, que foi logo depois que eu saí da Fazenda, eu comecei a namorar o Gabriel, que é meu marido. E o Gabriel também é capixaba. Não sabe, Gabriel Gava. Gabriel Gava. Amém. Ele é daqui do estado de Goiás, não? Não, ele é do Espírito Santo. Ele mora aqui. Ele mora tem 11 anos. 11 para 12 anos. Sim, a gente, na verdade, precisamos receber a cidadania. Por favor. Quem que é o vereador disposto a fazer isso? Quero receber a cidadania. Eu e o Gabriel estamos na luta aí para sermos reconhecidos como goianos, até porque nosso filho será goiano. Ravizinho vai nascer aqui. Me ajude, porque eu quero sim. Eu quero. Leandro maravilhoso. Preciso bastante mesmo. Eu quero. Quero, eu tô falando sério. Uai, meu filho vai nascer aqui. O povo do Espírito Santo fala, você não vai ter o Ravi no Espírito Santo? Falei, gente, amo o Espírito Santo, mas meu filho eu quero goiano, pé rachado, usando chapéu, cinto de fivela, eu quero. Fazendeiro. É engraçado você falar. E nós fizemos um evento esse final de semana e trouxemos um cantor de São Paulo, um funk. Aí ele falou assim, cara, eu precisava comprar uma bota. Aí nós fomos no Flamboyant, que é um shopping da cidade. E aí, ele falou assim, eu não quero aquelas botas de vaqueiro, não. E aqui, eu falei, bicho, aqui é costume andar de botina, poxa. Todo mundo, eu ando tiro o dia inteiro. Sim. Aí assim, ele falou assim, não, lá é brega. Onde a gente... Não, moço. Não, eu te conheço há 20 anos, eu nunca vi. Mas é engraçado, porque a primeira vez que eu vim pra Goiânia, eu tinha muito essa ideia também, né? De roça. É, tanto que eu falei bem assim, não, gente, eu vou chegar no aeroporto de Goiânia, eu quero estar com aquelas botas de boiadeira mesmo. Ah. Comprei uma bota pra vir pra Goiânia. É, tipo isso. Eu não achava da carroça, mas eu achava que todo mundo se vestia, tipo, com um chapéu. É, eu achava que era. Eu sabia que era... Eu sempre soube, né, que é um estado muito próspero, muito rico. Que Goiânia é uma capital muito rica. E aí eu falava, ah, todo mundo lá é fazendeiro, todo mundo é dono de fazendas. Todo mundo é rico. É. E aí eu vim pra Goiânia, a primeira vez que eu pisei no aeroporto, as pessoas me olhavam assim, tipo, tadinho. Eu vim pro Villa Mix da primeira vez. E o Villa Mix traz gente mesmo do Brasil todo, né? Traz. É, muita gente mesmo. E como muita gente. Mas você chegou no aeroporto toda trajada? Toda trajada. Na época eu não namorava o Gabriel. Aí eu tinha vindo só pro Villa Mix, né? Mas eu já conheci o Gabriel. Porque como o Gabriel é do Espírito Santo, nós tínhamos muitos amigos em comum. É mesmo? Era muito, tipo assim, muitos amigos em comuns. E aí, de vez em quando, a gente se encontrava. Quando ele tava no Espírito Santo, tinha algum compromisso lá, a gente acabava se esbarrando. E, só que a gente foi começar a se relacionar 3 anos depois de quando a gente se conheceu. Isso foi quando? A gente começou a se relacionar em 2015. 2015. Isso, esse ano a gente completou 8 anos. Fiorino, não, a Fiorino foi 2012. É, 2015 ele já tava em outra vibe já. Tá mais bonito, né, filho? Senão não tinha dado oportunidade, não. A época da Fiorino não dava, não, filho. Não, eu não investia, não. Não, mas a carcaça lá do cantor não tava aprumada. Pai, eu tô namorando um cantor, manda uma música, você manda da Fiorino. Não, e meu pai tem uma Fiorino. Meu pai tem uma Fiorino. Na verdade, meu pai tem duas, porque meu pai é dono de uma marcenaria, e aí ele fala que a Fiorino é o melhor carro, assim, pra se ter. E ele tem duas. Eu tenho muita história em Fiorino. Muita história mesmo em Fiorino. Pra nós, fica à vontade. Quando eu era mais nova, o horário permite, tá, galera? Pra ficar de boa. O que todo mundo talvez tenha pensado nunca aconteceu numa Fiorino. Porque meu marido nunca andou de Fiorino, só pra que vocês saibam. Eu nunca teve uma Fiorino. Só. É, quando eu era mais nova, tem um festival no Espírito Santo chamado Festival de Alegre. Que são 4 dias de muita festa. E são as melhores festas da cidade. Então, assim... tipo, em um dia tinha show. Daí vai de Sangalo, Gustavo Lima, Luan Santana, Jorge Mateus. Em um dia. Era a agenda deles era muito top. Festival Alegre? Festival de Alegre. Hoje em dia não existe mais. É uma cidade do interior do Espírito Santo. Cidade fria. Então, assim, era... o auge. E acontecia naquele feriado de junho, que é o Corpus Christi, que são 4 dias. 4 dias. E aí acontecia quinta... Não, Corpus Christi. Junho, né? É, que aí acontecia quarta, quinta, sexta e sábado. 4 dias de festa. Eu com 13 para 14 anos, doida pra ir nessa festa, falava, pai, pelo amor de Deus, a gente precisa ir, minhas amigas estão indo, meus amigos estão indo, pelo amor de Deus, eu te imploro, vamos. Minha filha, não tem dinheiro, a gente não tem onde se hospedar, não tem dinheiro, não tem como fazer nada. Pai, pelo amor de Deus, fiquei uma semana chorando, todo dia. Chegou na terça-feira, meu pai falou, olha, tem uma proposta. A gente vai, mas a gente dorme na Fiorino. Porque eu não tenho dinheiro pra pagar hotel pra gente. Eu vou e a gente dorme. Criança, né? Eu falei... Ah, mas na época eu não me achava criança, né? 13 pra 14 anos, eu era uma jovem adulta. Achava que era, né? E aí eu falei, beleza, pai. Ele, então tá, a gente vai e a gente dorme na Fiorino. Dito e feito. Colocamos um colchonetezinho assim na Fiorino e fomos. Era aqueles baús? Era bem daquela antiga ainda. Bem da antiga. É. Não, é. Era bem da antiga. É. Não, mas tinha as Fiorinas dessa. Que era sem. Não, a dele era com baú. E aí levamos tudo coberta e tudo. Meu pai é muito pra frente, muito simpático, fez amizades, aí arrumou um lugar pra gente tomar banho. Porque beleza, dormir dentro da Fiorino, ok. Mas ficar 4 dias sem banho, não dava. E aí ele conseguiu um lugar só, a gente tomava banho e dormia na Fiorino. Ótimo. Tranquilo. Minha primeira história com a Fiorino. E curti a festa, achou maravilha. Meu pai não ia pra festa, que bom, né, que ele não ia. Tipo, eu era uma jovem de 14 anos, cheia de contatinhos, o pai não tinha que estar junto. E aí era até engraçado, porque eu chegava da festa às 6 horas da manhã e ele tava acordando pra pegar o pão do café da manhã. A gente comia dentro da Fiorino, esquentava, ele levou um fogãozinho assim, é filho, pai é pai. Pai é pai. Foi uma experiência boa. Pra agradar a filha, isso é bom demais. Experiência boa. Graças a Deus. Conta pra nós que você foi campeã do quadro Maratona dos Artistas. Maratona dos Artistas do Faustão. Maratona, é. Maratona dos Artistas do Faustão. Antigo Faustão. Na época que era bom ainda, né? Você já nasceu brilhando. Quanto tempo foi isso? Isso foi, eu me tornei Miss Brasil em 2010, 2011. 21 anos. 21 anos. 22, eu já tava com 22 já. Porque eu faço na virada. E no ano seguinte foi, eu ganhei em maio Miss Brasil, e aí no início de 2011 eu participei do Maratona dos Artistas e ganhei o carro. Uma experiência muito boa. Você também. Ganhei um carro. Eu já ganhei 5 carros nessa vida. Meu Deus. Tudo por mérito, tá? Nada. Mas lá você não tinha acesso ao Faustão? Que era aquele gravado? É, só que a gravação era na Argentina. A gente não tinha... É, a gravação era na Argentina. Tinha que ir pra Argentina? Tinha. Que é isso? Aí você se pergunta, né? Pai, por que não faz uma estrutura aqui no Brasil? Lá já existia porque eram de vários programas do mundo inteiro. E aí como a estrutura já existia lá e era tipo terceirizado, eles pagavam para usar o espaço e aí era melhor eles usufruírem dessa forma. Era mais barato. Louca, porque é muita gente. É, era muita gente. Eram 10, eram 2 equipes, né? Feminina e masculina. 10 mulheres e 10 homens, mais toda a equipe de filmagem, produtores, tudo. Vale a pena, será? Então, se for colocar na balança pra eles, vale, porque a estrutura era muito grande. A estrutura da maratona. A gente chama de maratona, mas o nome do programa, do quadro era Maratoma. E era um dia só, todo mundo disputava. Não, acho que foram 3 dias de gravações. Porque eles faziam por fases, né? Tipo, na primeira fase eram 10 mulheres. Aí só passava pra segunda fase, acho que 7. 5. Aí depois pra última fase só passavam 3. Então, cada dia foi uma fase. E foi muito legal. Aí você voltou da Argentina e o carro tava na garagem. Não, demorou, filho. Esses trem de TV demora. Não. Tem um companheiro aqui que veio aqui, o Luciano, ele foi naquele... The Wall do Luciano Huck. Do Luciano Huck. Demorou uns 2 anos pra receber. É, filho, demora. Não, não demorei isso tudo não, mas... Eu demorei. Até porque a JAC tinha acabado de chegar no Brasil. Eu ganhei um J3, eu acho. JAC3, J3. Inclusive o Faustão fazia propaganda. Fazia, era por isso, é. E ela tinha acabado de chegar no Brasil. E aí demorou, acho que demorou uns 3 ou 4 meses pra eu receber o carro. E só na expectativa. Eu já tinha um outro carro, né, que eu tinha ganhado. Então, mas o pai? Então, não, meu pai. Meu pai, filho, meu pai tinha dinheiro nem pra pagar o hotel pra eu ficar na festa, quem dirá pra me dar carro. Não. Vamos lá, todos os carros. Vamos lá, todos os carros. E vou te falar todos os carros que eu ganhei. Primeiro, eu ganhei um Honda Fit no Miss Minas Gerais. Depois eu ganhei um Captiva no Miss Brasil. Captiva era um carrão. Eu nem vi o carro, eu vendi logo. Porque eu tinha o Honda Fit, né? E aí não... Atendia já? É, já atendia. Queria economizar dinheiro, né? Precisa, né? Aí depois eu ganhei no Maratona dos Artistas. Eu ganhei o JAC, o J3. Na Fazenda eu ganhei um Duster. Duster. Da Renault? Isso, Renault. Isso. Também não quis ficar com ele não, vendi. E depois eu ganhei do meu marido. Ganhei um não lembro qual era, mas era da Chevrolet. E aí o primeiro carro que eu comprei foi... 2 anos atrás. Agora. É, recente. Participou da Fazenda também, sabia, Thales? Olha, estamos com a estreia aqui. Participei da Fazenda. Ah, então você tá no ramo da TV sempre, né? Quase sempre, né? Desde quando eu ingressei, assim, como Miss Brasil, já... Os convites apareceram? É, os convites apareceram. E aí, por conta do acidente também, né? Acabou repercutindo bastante. A única vez que apareci no Fantástico, porque, como estávamos falando, as pessoas gostam de tragédia. É. Notícia ruim. Notícia ruim. E... Por enquanto. Amém. Saber que a gente venceu, ninguém quer saber, né? Que se lascou, todo mundo quer, acha bom. Nossa, rapaz, eu tive que ficar uns 3 anos respondendo. Você não é a Miss do acidente? Eu falei, gente, acidente... Ó, Miss do acidente. 3 anos. Ah, mas eu te vi na cadeira de rodas. Eu falei, tem 3 anos que eu saí da cadeira de roda já. Tem tempo. E é justamente por causa disso, porque principalmente a TV, né? Hoje em dia é mais fácil, rede social, internet. As pessoas começam a seguir... já consegue ver se a pessoa melhorou. Mas antigamente na TV era noticiou, acabou. Aquela notícia que fixava. É verdade. Realmente só noticiavam coisa ruim. Ah, assim, estão filtrando. Como foi sua passagem pela Fazenda? Muito boa, mais uma experiência. Como é que é? Não sei. Ficar isolado, convivendo com gente, tudo quanto é tipo. Cara, gente boa, gente ruim, tem tudo, sem celular, que já era... É, assim, eu acho que foi mais fácil, porque na época, 2014, o celular não era igual é hoje em dia, né? O Instagram tava muito no início, o WhatsApp, tudo bem, a gente já tinha, mas as pessoas não tinham tanto essa coisa, assim, com a rede social. E aí, participar da Fazenda, eu acho que teve mais essa facilidade por esse lado, sabe? Porque numa rede social não era tão forte assim. Hoje é mais difícil. Hoje eu acredito que seja mais difícil. Até porque hoje em dia as pessoas, principalmente quem participa de reality show, eles ficam muito preocupados com o cancelamento, né? Então, assim... Acho que perdeu a graça. Perdeu. Perdeu, na verdade, a essência, né? A essência, né? Eles estão mais preocupados de como que eles serão vistos aqui fora do que a participação deles lá dentro. Não tem como fingir 24 horas. Mas assim, você falou um negócio que é seríssimo. Hoje o cancelamento virou um massacre. Uhum. Acaba com a vida da pessoa, de quem estiver perto, de quem é próximo, de filho, de mãe, de pai. Sim. Todo mundo sofre. Acaba mesmo. E quem não tiver uma boa estrutura psicológica, né, acaba se enfiando. Exatamente. Exatamente. As pessoas, elas... E, assim, quem faz parte, né, da causa ali do cancelamento, não tá pensando como que a outra pessoa tá ali do outro lado recebendo. Você chegou na Fazenda porque foi a Miss do Ocidente. É, eu cheguei na Fazenda por causa disso, por causa da Miss do Ocidente. Mas aí, lá só tem gente famosa, né? Qual que é a sua reação em encontrar eles, assim? Não, então, eu já tinha fama por conta do Miss Brasil. Então, assim, o Miss Brasil, ele te traz uma proporção muito grande. É, na época que eu participei, era a época que era notícia, que ainda passava na televisão, na Band. Tipo, andava de segurança. Era uma época completamente diferente. É, filha, entrar no shopping... reconhecidíssima. No aeroporto só andava de segurança. Olha só. Isso, vamos lembrar, né, gente? 2010, tem muito tempo. Mudou 13 anos atrás, mudou bastante. Gente. E, assim, dentro do avião, ser enaltecida do avião, do piloto, tá avisando, olha, hoje a gente tá recebendo a Miss Brasil Universo, ela tá aqui. Todo mundo aplaudindo. Em tantos meses ela vai viajar pra Las Vegas pra poder participar do Miss Universo. A minha época do Miss Universo, quem era o dono era o Donald Trump. Então tem toda essa questão, era uma outra vibe. Ele era dono do quê? Do Miss Universo. Do Miss Universo. Cruz. Ele só abriu mão do Miss Universo quando ele foi se candidatar a presidente. Aí teve que abrir mão. Teve que abrir mão. É o Donald. Eu tenho uma foto com ele, inclusive. Assim, não que seja muito orgulho, né? Tipo, ter uma foto com o Donald Trump, mas enfim. Inclusive, ele foi condenado agora por causa de umas mulheres lá, que ele fez alguma confusão lá, teve um desentendimento, né? É, ele é bem polêmico, filho. Isso daí... E é polêmico mesmo. Eu quero saber é mais como ainda. Que é dentro da Fazenda. Literalmente offline do mundo. Total offline. Total. Você não tem contato nem com a produção. Então, assim... Produção, quero falar com você. Não dá. Impossível. Só quando eles quiserem. Eles te chamam... Hoje em dia tem. Pelo menos no Big Brother, assim, você vai no confessionário, essas coisas. Então, o Big Brother é diferente. Tem psicólogo, né? Não é tão... Não é tão restrito quanto a Fazenda, né? Tem uns acessos. Né? Mas é verdade. Tem umas coisinhas diferentes. Quando eu estive lá no Big Brother, era assim. O Boninho, por exemplo, a única comunicação que a gente tinha da produção... Era através de mensagem robotizada. A gente não escutava a voz de ninguém. O Boninho não. O Boninho, ele pega o microfone e desce o cacete. Dá um esporro no calado. É, ele não tá nem aí. Aí corta pra cá, né? Corta pra quem tá assistindo ali no pay-per-view. Mas lá na Fazenda, não. Pelo menos quando eu participei, só, todas as comunicações que tinha era só robô. Não tinha quem nada apresentava que era... na sua época era... Era o Brito. Brito, verdade. Época boa. O mais famoso, né? Boa. E tinha muito arranca-rabo, esses trem, confusão? Tinha. É muito engraçado, porque se você começa a analisar hoje em dia, você fala, cara, as pessoas estavam brigando por causa disso. Mas, gente, não tem pelo que brigar lá dentro. Não tem pelo que brigar. É convivência, né? 81 dias. 81 dias, quase 3 meses. Senhora. Quase 3 meses. Foram 95 dias a minha edição. E eu fiquei 81. Eu saí 2 semanas antes de acabar. É porque você tá 81 dias convivendo com aquela pessoa trancada. Não, com várias pessoas. Qualquer coisa, um copo vira motivo pra discussão já. Mas ali é proposital a discussão, porque é um votando o outro, acusando o outro de uma coisa, de outra coisa. Eu vou votar no fulano porque ele é isso, ele é aquilo. E às vezes as próprias atividades que acontecem dentro do reality acaba causando isso. Por exemplo, teve uma vez que a gente fez uma atividade que era bem assim. Você tinha que... olhar, você tinha que escolher um participante e falar qual que era o animal que ele identificava. Que isso? É. E aí, tipo assim, dos animais da Fazenda, qual que esse aqui representa? E aí teve uma que virou e falou, ah, a Débora representa os porquinhos. Aí falei, pô, tá de sacanagem com a minha cara. Só que a explicação dela foi incrível e eu amo os porquinhos por causa disso. Ela falou, a Débora é o tipo de pessoa que você no lugar que você colocar, ela vai se adaptar e vai estar sempre feliz. A Débora pode estar na merda que ela tá feliz. Ela pode estar comendo que ela tá feliz. E aí eu gostei da associação. Era nosso milão que eu só vivia suja, não, né? Gostei da associação que ela fez. Mas essas próprias atividades fazem muito com que gere aquela discussão, sabe? Ah, com certeza. Isso faz bastante. Ué, no Big Brother tem de segunda uma lavação de roupa danada lá, que o pau quebra. Eles, qual que é o nome mesmo que eles dão no dia segunda? É uma lavação de roupa bruta lá. Ah, depois eu lembro, assim. É, mas eles fazem, proposital. Porque eles precisam movimentar, né? Principalmente o Big Brother, que não tem atividade. A Fazenda ainda tem, você tem que cuidar da casa, tem que cuidar da fazenda, dos animais. E somos nós mesmos que cuidamos. Então, assim, e não tem... é gostoso, né? Cara, é gostoso demais. O meu marido, todo ano, ele é chamado, eu falo, vida, vai, ele... Não, não vai dar certo com esse trem, não. Vamos fazer uma enquete pra ele ir, ué. Ele não vai nem a pau. Já tentei fazer a cabeça dele, não vai. Já tentei. Põe todo mundo pra subir uma hashtag lá. Ele fala, não tem paciência pra isso, não. Eu falei, vai, moça. Ah, é bom a experiência, mas ele não gosta. Ele não gosta. Mas hoje tá custoso também, né? A gente tá difícil. Você entra lá, você sai de lá arrebentado. Você sai pior do que você entrou. Eu sempre tive uma dúvida, assim, ó. Por exemplo, você ficou 90 dias lá. Uhum. E sua vida aqui fora? Sei lá, tinha... Você não tem essa preocupação, boleto pra pagar, essas coisas. Então, deixei tudo pago, né? Teve um dia que eu lembrei, assim, falei, será que meu pai pagou aquela menina? Porque eu tinha deixado já tudo combinado com os meus pais. E aí, eu falei, meu Deus, será que meu pai lembrou de pagar aquela conta? E aí, ele disse que viu no dia, ele falou, meu Deus, olha a sua preocupação lá dentro. Mas é só você deixar organizado. Então, não deixa eu avisar. Tem muito tempo lá, coitado do povo. Tem, por exemplo, eu fui convidada em maio. Eu entrei só em setembro. Ah, é? É, eles te convidam... Entendi. Até porque, assim, eles vão na sua casa, eles te dão uma lista de roupas que você tem que levar. Faz uma pré com você? Faz, sim, faz. A psicóloga era minha xará, a Débora. E aí eles fazem, eles explicam tudo que não pode ter na roupa, não pode ter marca, não pode ter etiqueta, eles cortam todas as etiquetas. Eles avaliam cada item que entra na fazenda. Entendi. Tudo é muito, muito criterioso e muito bem avaliado. Então, tem toda uma preparação do antes. Quem tem vícios como cigarro, algum vício de remédio, alguma coisa assim? Dependendo do vício, desde que não seja drogas, pode entrar. Então é fake. Por falar que tinha droga lá dentro, é tudo fake. É, pelo menos quando eu participei, sim. Tinha um que era drogado e ele não usava nada, não. A Fazenda, por ser uma emissora, né, Record, por ser uma emissora evangélica, por exemplo, diferente do Big Brother. Big Brother você pode fumar onde você quiser e a câmera pega. Eu acho que eles compram. Na Fazenda você não vê. Me fala uma pessoa que você já viu fumando na Fazenda. Não existe. Verdade. Por quê? Porque eles colocam um ambiente separado das câmeras e só pode fumar uma pessoa por vez. Então a pessoa vai lá, fuma, a câmera não pega e também não vai aparecer na televisão. Aí fica a fila lá pra fumar. E aí fica lá a fila, só pode ser um por vez. E aí... Fumar tirando o leitinho não pode, né? Não, jamais. Não, tinha um lugar específico pra poder fumar. Quem foi o campeão na edição? Foi o DH, um cantor do Cine. Tipo uma banda assim, Restart. Eu não lembro. Também não conheço. O DH. Se eu mostrar a foto, talvez vocês saibam. Mas a experiência foi boa? Muito boa. Fez muita amizade lá? Não saí com nenhuma amizade, não. Mas eu também não tava preocupado com isso, não. Mas se chamar de novo, você volta? Voltaria. Sério? Voltaria. Eu gostei muito da experiência, é muito legal. É muito um jogo, assim, tipo, você com você mesmo, sabe? Às vezes você até fala, ah, que legal, fulano de tal é meu amigo. Amigo cacete, filho. Tá todo mundo lá, pelo mesmo motivo, exatamente. Exatamente. O pessoal tá ali pra ganhar o... Você não tá lá pra fazer amizade. Era o que na época? 2 milhões. Nossa. Uai, hoje é quanto? 2 milhões. Mudou nada. Não, continua. Ué, é maior que o Big Brother. Sempre foi maior que o Big Brother. Sério? Sempre foi. Além do cachê que você ganha, que também é maior que do Big Brother. Pra participar, você ganha já pra entrar. Você já ganha pra entrar. E os merchants também. Hoje em dia eu sei que o cachê é 80 mil reais, porque já fizeram a proposta. Eles te pagam 80... Varia, né? De pessoa pra pessoa, não varia não? Depende, assim, se for uma pessoa muito estourada, que a fazenda queira muito, eles podem fazer uma contraproposta. Mas a maioria deles é o mesmo, 80 mil. E aí eles fazem a proposta, você entrou, já ganha. De todo jeito. E você ganha, não sei qual que é o valor hoje, mas na minha época era 2 mil reais por merchan. Então fez uma ação que uma empresa apareceu, 2 mil reais a mais. É mesmo? Você aparecendo ou não. Fora os tem merchan prêmios, toda hora, né? Tem merchan toda hora. Carro, ganhava bastante carro. É, eu ganhei o carro lá, ganhei um outro carro lá. De prêmio foi só o carro que você ganhou? A Duster. Da Fazenda foi só o carro. E não foi em prova não, foi porque eles fizeram uma pesquisa aqui fora... A gente voltou um dia, logo na reta final, acho que faltava 2 dias pra acabar. E aí a gente voltou para uma atividade, eles falaram, se a final fosse agora, quem vocês gostariam que vencesse? E aí eu ganhei nessa votação. E aí acho que foi meio que um prêmio de consolação, tipo, vai lá, trouxa, você não ganhou, mas toma aqui um carrinho pra você. É alguma coisa. Mas foi ótimo, a experiência foi muito boa. Eu não mudaria nada, foi muito bom. Vamos falar de uma coisa boa, né? A Débora tá grávida, né? Tô grávida, olha. Mais um capítulo incrível aí da minha vida. É o primeiro. É o primeiro, Ravi tá vindo. Isso. É Ravi Lyra Gava. Isso, Ravi Lyra Gava. Nome forte, né? A revelação foi agora, né? Foi semana passada, dia 20. Foi terça-feira passada, tem uma semana. Como que é essa sensação? Eu sou doido pra ser pai. Né? Sério? Thales também, né, Thales? É, na hora certa. Na hora certa, né? Vocês estão com quantos anos? Eu tô com 27. 27? A boca da mentira, tá mentindo. Eu tenho 31. 31, você tem 31. 30. 30? Sério? Sério. Eu ia fazer uma piada aqui, mas deixa eu ficar quieta. Não, meu marido quer das piadas, deixa ele. Se ele tivesse aqui, ele ia fazer. Cadê ele? Pede pra ele mandar no chat. Tá novinho, mas mandou ele muito estratégia. Gabriel Gava, manda no chat. Eu ia fazer essa piada, eu ia falar. Eu tô zoando, tô brincando. Mas a sensação é maravilhosa. Eu e meu marido, a gente já tava tentando já há mais de um ano. Então, quando veio essa realização, a gente tá ainda, né? Estamos nas nuvens. Hoje cedo a gente fez... mais uma ultrassom pra ver como é que o Ravi tá. Okay. Tá tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. E ele tá explodindo também. Tá, era mais um sonho dele até do que meu. Porque desde quando a gente começou a namorar, ele já pediu um filho. Eu falava, calma, filho, acabei de começar a namorar com você. Né? Porque eu tinha 25 pra 26. Vocês desde quando vocês moravam aqui no... Vocês moraram um tempo no... No Vivante? Não, lá no Los Andes. Não é no Los Andes, não. No Los Andes? Não, a gente nunca morou, não. Morei ali na 37. É no... Quando foi o primeiro apartamento que vocês, acho que compraram? O primeiro que a gente comprou? Fez uma reforma. Ah, tá. Parecia no Los Andes, mas não é no Los Andes, não. É no Parque Amazônia. É o Conquiste. A sacada é a mesma do Los Andes. É, no Parque Amazônia. Parque Amazônia. Acompanha aquela reforma inteirinha. Bacana o conteúdo. Não, e dois doidos, né? Porque a gente fez a reforma, não ficamos nem um ano e meio. Vendeu? Vendemos. Surgiu uma proposta boa, a gente não é muito apegado. Falei, toma aqui. E aí a gente desceu pro Bueno. Agora a gente tá no Marista. E já vamos mudar de novo ano que vem. Oh. Ah, vai ter que... Agora a criança tem que ir pra casa, né? É, a gente vai pro Marista ainda, porque a gente queria casa. Só, aqui em Goiânia é muito bom, né? Esses condomínios, assim. Mas meu marido viaja muito. E eu com criança em casa, que é muito distante... Tipo, preciso ir no hospital, aí é meio complicado. Aí a gente decidiu continuar por aqui mesmo. É, a Maris tem tudo ali perto. E tá no centro da cidade, né? Mais próximo da minha sogra, que vai dar uma rede de apoio também, minha cunhada. A sogra daqui também? Veio todo mundo pra cá? A família do Gabriel veio. A minha não. Não, minha família mora no Espírito Santo. Ficou lá, não te acompanhou nem em Minas? Não, eu sou filho, eu sou... Nem no Rio, nem em São Paulo? Eu sou bicha solta. Não, meu pai falou, você quer ir pra Minas, ó? Tchau, vai com Deus, liga se tiver algum problema. E aí eu fui, com 18 anos. E não ligou. E só decolava na vida. Só ligava pra saber. Mas é engraçado, porque a minha criação foi muito desse jeito. Tanto que as pessoas falam, ah, você não sente saudade dos seus pais? Eu falo, gente, eu amo meus pais. Só que a gente tem uma ligação tão forte que nós não somos aquela família que a gente se fala todos os dias. A gente se fala uma vez por semana. É, e tá ótimo. E tá ótimo. E a gente ama, assim. A gente ama ser desse jeito. Meus pais me criaram muito assim, sabe? Na base da liberdade. Então, desde nova eu já falava que eu ia sair de casa muito cedo. Com 18 anos saí e não voltei mais também. Agora você vai ver, com o netinho eles vão vir mais. Eu acho que eles virão. Certeza. Eu também acho que eles virão mais. É o primeiro deles, né? Não, é o quarto. Então, terceiro. Quarto tem o Brian, a Nicole e a Maia. É o quarto. Deles é o quarto e do meu sogro é a terceira. Só que é o primeiro menino do meu sogro. Ah, vai... É. Vai ser o xodó. Já tá babando já, né? Certeza. Bastante. Você sabia que a Débora vem... Isso é um curso... Isso, eleva, isso. Conta mais, eu sou curioso nesse assunto, conta mais. Eu gosto muito de compartilhar com a minha audiência, né, ajudar muito, principalmente as mulheres, a como elevar a autoestima. E aí, no início desse ano, eu lancei meu curso, que é o Eleva, que ajuda muito, sabe, você ter um contato maior, só ter um autoconhecimento. Homens também, mas assim, a minha linguagem é mais voltada para mulheres. O seu público é mais feminino. É, o meu público é mais feminino, é tipo 80-20, mas os homens são bem-vindos também. Até porque muita gente acha que homem não tem problema de autoestima, mas tem problema de autoestima sim. Tem problema de tudo. Sim, homem. Tem. E aí nesse curso eu ajudo muito, sabe, a ter um contato maior com o autoconhecimento, a se conhecer melhor e poder levar sua autoestima. É um curso muito bom. Graças a Deus. O que você pode Por exemplo, não, eu não comprei ainda, não vi. O que você pode dizer pra nós? Pra quem tá nos assistindo, algum toque, quem tá... Porque a autoestima mesmo é tristeza da pessoa. É focar na autoestima mesmo. É, e aí assim, vou explicar qual que é o meu conceito de autoestima pra galera entender. Isso. Porque assim, é uma palavra muito falada, mas se eu te perguntar, o que que é autoestima? É muito pessoal pra cada um. Pra mim, e aí só falar... tristeza, ou é feiura... Tá, e aí vou te dizer. Autoestima é uma autoavaliação que você faz de todas as áreas da sua vida. Débora Lyra, que raio de áreas da vida é isso? Nós não temos, tipo, várias vidas. A gente tem uma só. Só que dentro da nossa vida, a gente tem as áreas. Sua área profissional, sua área financeira, sua área amorosa, espiritual, intelectual. Enfim, você vai entendendo ali como que você tá naquelas áreas. E aí eu viro pra você e falo, William, como é que tá a sua vida amorosa? Você é casado, tá boa, namora? Não, namoro. Tá boa, graças a Deus. Sua área financeira? Tá boa também. Dá pra melhorar? Tá, com certeza. Tá, né? Espiritual? Tô em falta. Tá em falta, tá. É, sua área intelectual? Tipo, você estuda, você gosta? Não tanto, poderia ser melhor. Você tem clareza de onde você quer chegar na vida? Do que você gosta, do que não gosta? Tudo isso envolve autoestima. Porque, por isso que eu falo, né, mais uma vez as mulheres. Eu vejo que hoje em dia as pessoas, elas vivem tanto no piloto automático... que elas perderam a essência delas, perderam a identidade delas. Muitas pessoas que não sabem quem elas são, pra onde elas vão, o que elas querem da vida. É o básico, primeiramente, né? Exatamente, se conhecer. Só que o básico, ele acaba sendo descartado, né? As pessoas não querem. E aí as pessoas querem uma porçãozinha mágica de falar, tenho sucesso, tenho fama, tenho dinheiro... Mas tá feliz? Muitas pessoas não estão. Aquele negócio, todo mundo quer saber a opinião do outro. E sim, acaba influenciando... em si mesmo, né? Que não deveria. Tá, exato, né? Exatamente. E você saber se blindar parte muito do autoconhecimento. Por exemplo, eu sou uma pessoa que quando eu recebo uma crítica, a primeira coisa que eu falo, quem é essa pessoa pra me criticar? Quem é ela na fila do pão? O que ela sabe sobre a minha pessoa? Porque eu sei a mulher que eu sou, eu sei tudo que eu construí, sim, a profissional que eu sou, eu sei a esposa que eu sou, a influenciadora. Exatamente. Então, tudo isso foi construído e me permite ter uma autoestima muito boa. E ter uma autoestima muito boa não significa que seja uma pessoa soberba. Até porque a autoestima não está apenas ligada à beleza física. Está ligada em todas essas áreas que eu compartilhei com vocês. Educação, né? Da pessoa educada. Sim. Pessoa alegre, energia boa. Sim, isso é muito importante. E não que uma crítica não pode abrir os olhos também para perspectiva nova. Sim, mas aí olha que interessante. Toda vez que eu recebo uma crítica, eu analiso. É um especialista? É uma pessoa que tem, tipo, construiu algo maior do que eu? Ou é uma pessoa que muitas vezes está criticando com o intuito de me diminuir? Tem pessoas que criticam, não criticam, mas às vezes me dão um toque de alguma coisa que aconteceu no programa. E eu falo, cara, obrigada, muito obrigada. Mas tem pessoas que vêm, tipo, com pedra, atacando e criticando em cima, que eu falo, cara, quem é você? Por favor, quem é você, querido? E aí eu ignoro mesmo, porque é uma crítica que nem adianta eu tentar absorver aquilo que não vai agregar. Você falou certo, tem que saber de quem vem, né? Sim, porque de quem vem. Uma pessoa que produz menos do que você, que te criticar, não condiz com... Ah, e no patamar que você tá, com certeza, muita gente vem criticar, né? Vem, muito. Graças a Deus, assim... Às vezes a crítica vem disfarçada ali, né? De inveja. É, né? Também. Eu me vejo uma mulher muito blindada, sabe? Porque crítica mesmo é muito difícil receber. Tipo, que cancelamento é muito difícil. E olha que eu tenho uma audiência muito boa, né? A gente sabe. Tanto nas redes sociais quanto no programa. É, na televisão. Então, eu me vejo bem blindada, sabe? Acho que pela exposição que eu tenho, até poderia ser mais. Poderia não, né? Não quero que seja mais, não. Mas assim, pela regra, o normal seria mais. Mas eu me vejo bem blindada. Acho que é porque eu não encho o saco de ninguém. Só tô fazendo o meu ali. É a receita da vida. Faça o seu, né? Faz Libriana, o seu. Gente. Libriana, apaziguadora, paz e amor, não quer briga. E atrás só pessoas do mesmo jeito. Eu não vejo seu esposo Gabriel envolvido em confusão. Não, mais tranquilo que eu. Quer dizer, não, ele é um pouquinho mais esquentado que eu. Mas é do homem, né? É, protetor, mas esquentadinho. Tem um ciúmezinho ali? Ou... Não, você pira, a gente não tem ciúmes. A gente é muito tranquilo. Ah, nesse meio artístico tem que saber lidar com isso. Muito tranquilo. Só que aí, por que que eu não tenho ciúmes e ele não tem ciúmes? Porque nenhum dos dois dão motivos pra isso. Então, por exemplo, até hoje em dia é raro a gente lidar com alguma mulher dando em cima do Gabriel. Mas no início a gente passava muito por isso. E ele se portava como homem que estava num compromisso, sabe? Então, honesto. Exato, de responder, de tratar a menina. É fã, mas tipo, não pode ter a liberdade que ela quer, entendeu? Então ele saber se portar, isso diminui bastante essa coisa aí dos ciúmes de ambas as partes. Isso é bom, né? Vocês são maduros o suficiente. Sim, sim. Né? Amadurecemos ao longo, né? Quase 8 anos, a gente tem que, meio que obrigado, né? É a amadurecer. E, gente, pra quem não sabe, a Débora é apresentadora lá do Balanço Geral, né? Da Hora da Venenosa. Isso, todos os dias. Né? Todos os dias tô lá, ao vivaço, falando da vida famosos. De todo mundo. Começa às 2h30, todos os dias, de segunda a sábado. Na TV Record, ao vivo. Ó. Mas o jornal começa às 11h? 11h40. 11h40/11h50. Às vezes eles mudam o horário. Como que é? Fala pra mim, nós. Teve algum problema já com as fofocas? Não, nunca tive, nunca recebi um processo, nunca tive um milésimo, assim, de nada. Nada que me prejudicasse. Assim, eu já percebi a forma de vocês entregar ali. A fofoca ela é saudável, não tem maldade. Geralmente eu falo que a gente não fofoca sobre os famosos, a gente noticia sobre a vida das celebridades. Então, a mesma coisa assim, o Aloares, vamos pegar, ele tá noticiando sobre o que aconteceu no Garavelo. Aconteceu lá, o assassino fez isso, assado. É a mesma coisa que eu faço, só que sobre os famosos. Então, nada do que eu falo é baseado em mentiras e suposições. Hoje em dia tá tudo nas redes sociais, então a gente só pega o que tá acontecendo. Às vezes o próprio famoso, igual, a traição do Neymar semana passada. Não precisamos vasculhar muito, a menina falou, Neymar pediu desculpa. Nossa, mas que loucura, aconteceu, né? Quer dizer, ele não, né? A equipe pediu desculpa. É porque, né? Mas você tem uma equipe que pesca, que filtra essas informações? Eu sou minha diretora, minha produtora, eu que faço tudo. Redatora, eu que faço tudo. Já jogou o gol do Gabriel Gava lá? Não, nunca joguei não. Até porque, graças a Deus, nunca me deu motivo. Mas eu noticiei sobre ele ontem, porque ele sofreu um acidente na estrada. A gente viu. E aí eu noticiei ontem. Como que foi? Conta pra gente. Ele tava dormindo na hora, né? Tava saindo de um show na Bahia, indo pra Minas Gerais. E aí tinha um caminhão na frente, que o ônibus estava uns 30 metros pra trás. O caminhão, ele freou muito rápido. E aí o ônibus achou, bom, ele vai parar. Vou pegar aqui pra esquerda e vou sair. Nisso que ele saiu pra esquerda, do nada, o caminhão virou pra esquerda, que ele ia pegar uma estrada de chão. Mas não deu seta, não deu sinalização, não fez nada. E aí ele lambeu o ônibus inteiro. A lateral. Mas graças a Deus... Graças a Deus tá todo mundo bem, né? Que é o mais importante. O material a gente resolve depois. Tava voltando pra Goiânia, é isso? Não, ele tava indo pra Minas fazer outro show. Entendi. Saindo da Bahia, indo pra Minas fazer outro show. É um chãozinho, né? É... Bahia longe, Minas também. Ele chegou hoje de madrugada. São, né, ossos, né? Faz parte. O preço da carreira. É o preço da carreira. Mas tá bem, né? Isso que importa. Graças a Deus. Amém, amém. E conta mais, como que é o Aloares? Como é que é dentro daquele jornal? Todo mundo gosta de saber, né, gente? Como que é o Aloares? Eu e o Aloares, a gente tem uma relação muito boa mesmo. Eu não tô falando isso só porque eu estou nas câmeras. É porque, de fato, o que eu mais gosto dentro da Record é o ambiente, assim, sabe? Parece as pessoas são muito boas. Muito amigo, né? Não, assim, eu vou ser muito sincera. Não é que são todos amigos. Por exemplo, eu não... Todos profissionais. Né? Eu não tenho amizade com ninguém ali de fora. Tipo assim, nenhum deles nunca foi na minha casa. Chamei muitos pra irem no meu casamento. As pessoas têm um coleguismo, sabe? As pessoas gostam muito umas das outras. Pelo menos da minha parte, de muitos que eu conheço lá, não chega a ser amizade de sair, se relacionar fora dali. Mas o ambiente é um ambiente muito gostoso. Muito gostoso. Entre os apresentadores, a galera que faz parte da redação, as pessoas que limpam lá, que é uma empresa terceirizada, todo mundo. Eu sou apaixonada pelo ambiente da Record. É um ambiente muito prazeroso. Hoje em dia, né? No passado, a gente já teve alguns problemas com algumas pessoas, que não vamos citar nomes. Não vou. Não, essa parte a gente pula. Ela já saiu de lá? Já, todas as pessoas que nos davam dor de cabeça já saíram já. Tá. Todas. Eu não sei se tem a ver com isso ou não, mas eu falei que, tipo assim, é todo mundo muito amigo, porque a gente viu, por exemplo, na campanha da Silvye, eu vi que a Record inteira abraçou, pelo menos foi a visão que eu tive, Sim, né? Mas isso é verdade. A Silvye sempre foi muito querida lá. E ela levou, no caso, a Silvye não era dor de cabeça. Uma turma grande. Sim, levou. E ela levou muita gente, né, pra lá, pro gabinete, pra trabalhar com ela e tudo. Foi uma demissão em massa, né? Isso chamou a atenção até do sindicato dos jornalistas. Sério? Eles foram fazer, o que tava acontecendo? Falou, o que tá acontecendo, gente? A Silvye sempre foi muito benquista lá na Record. Muito, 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 muito mesmo. Ela é daquele jeito, que vocês veem dela aí nas redes sociais. Eu conheci ela. A gente teve o prazer de estar com ela. Aquele rapaz que ela cantou ao vivo lá, o policial, João. É meu primo. Mentira, o João é seu primo. Nossa, eu foi apaixonada pelo João. Eu tava com ele esse final de semana. E ele tá casado, né? Não, acho que ele casou, namora. Vou contar uma bomba dele aqui. O Juninho terminou de novo. Ah, é porque eu lembrava que ele tava namorando a última vez que eu conversei com ela. Ela falou que, aí, Silvye, acho que Silvye tá solteira. Ela foi muito apaixonada por ele. Muito apaixonada mesmo. E por ela. Conspirando aí. É, tá vendo aí, tá tudo conspirando pra Silvye quer ter mais um filho aí, ó. Já tem um, tá querendo outro. Não sei, né? Vocês fazem esse cupido aí. Já pensou? Imagina, eles voltam. Nossa. Imagina. Eles namoraram muitos anos, muito né? Tempo. Eu nunca imaginei que a Silvye ia parar lá no Fine. Eu vi ela lá na Fazenda. Ei, filha. A Silvye é gente da gente, ela é de boaça, ela é muito tranquila. O slogan dela, né? É, ela é gente da gente mesmo. Mas ela levou muita gente da Record, né? Eu sei que... Levou. Tem o Zeca que trabalha. Levou o Zeca. Gente grande lá dentro, né? O Zeca é uma pessoa influente demais. O Zeca a gente já sabia que ele ia sair justamente por ele ser o braço direito da Silvye. Já era lá dentro, já era. O Eurico saiu também. O Zeca era produtor? O Zeca era diretor. Nossa. Diretor-chefe, filho. Olha. É, diretor-chefe. Nossa, quando ele saiu, o Aloares ficou bem triste. Porque ele era o nosso diretor. Ele era diretor do Balanço. E assim, direção conta bastante, né? É o que faz tudo ali do programa. É o que fala no ponto. Então, é muito importante essa tranquilidade. Mas hoje em dia a gente tá com o Tyrone, que é incrível também. Não tenho o que reclamar. O Tyrone era apresentador, não era? É, Tyrone é maravilhoso. Assim, o Zeca já era bom. Aí colocaram o Tyrone, que é melhor ainda. O Tyrone é muito bom. Ele passa muita paz pra gente. Isso é muito importante. Bom demais, então. Muito bom mesmo. E a Silvye saiu fazendo essa limpa aí. E o Eurico foi embora também. Eu li que era o produtor dela. Foi. Eurico também foi? Eurico... Não, hoje em dia, né? Lá na Record ele não era produtor dela, não. Ele era produtor... É porque assim, não existe produtor do apresentador. É do programa. É. A gente não tem essas regalias não, gente, né? Não é sofrido. Produtor, tá doido. É, você falou, tem ninguém... né? Mas eu sou a única, prazer. Eu sou a única da Record que faz isso, acredita? E você ganha salário por todo mundo? Ah, só que não. Chefe, tudo bom, querido chefe? Está me escutando? Me valoriza, tá? Assistindo? Não, não ganho por todos, não. Mas o meu salário tem um acréscimo porque é acúmulo de função, né? Ah, é? Aí é Record. A Record é uma empresa muito séria. O balanço geral nos bairros você também faz? É, faço o... Não tem hora da venenosa, mas eu apresento também. Apresento. Faço. Aquilo ali, quem teve aquela ideia foi uma sacada. Se eu não me engano, foi o Aloares. Que loucura! Eu acho que foi o Aloares que teve a ideia. Eu tenho um primo que é cantora, nós fomos lá no Senador Canedo. Não tinha gente mais. E o Aloares, ele gosta muito dessa... Eu gosto muito do Aloares por causa disso. Ele gosta do que ele é, o que ele é na TV é o que ele é pessoalmente. Ele engaja muito nessas causas sociais, ele engaja muito na dor do povo. E sempre foi assim. Então dá gosto de ver que o que... aquele apresentador que tá pregando ali é o que ele é de fato por trás das câmeras. Isso é muito bom. Não, é muito bom mesmo. Dá pra perceber, porque ele... Todo dia que você olha pro programa é a mesma pessoa. Sim. Parece que é um robô, mas ele é... O jeito dele. Tem dias que ele tá mais estressado, né? A minha salinha fica do lado, quando ele começa a gritar muito, eu falo, Lolo tá nervoso hoje. Lolo. Mas é legal porque ele compra as causas mesmo. Então, assim, quando é pra brigar com a prefeitura, ele tá gritando com a prefeitura. E isso que eu acho legal. Porque o povo, né? O povo se identifica. Uma vez ele é isso mesmo. Eu vi um mutirão que ele tava, não sei como é que era. Mas o povo abraçando e beijando, parecia o Íris. Sabe quando o Íris andava assim? Deixa eu te falar, é porque ele não gosta de política, nunca, de acordo com ele, ele nunca pretende mexer. Só que o Aloares, ele é gente do povo, que só pra você ter ideia, acabou o balanço geral nos bairros, ele é o único que vai com o carro dele, porque ele fica pra tirar foto com todo mundo que quiser tirar foto com ele. Vai embora que quiser. Gente, estamos falando de 2.000 pessoas, 1.000 pessoas. Muita gente, muita gente. Não é à toa, né? Ele tem quantos anos que ele tá no ar, mais ou menos? Ele fala, acho que 20, 25, 30. Ele fez 51, não é à toa, né? Ano passado. Ele vai fazer 52, acho, esse ano. Tem uns 30 anos que ele tá na TV. 30 anos. E só de Record, TV aberta, tem quantos? Então, na Record. Ele só fez Record. Começou na Record? Só começou na Record. Só fez Record, só. Ele fazia o Brasil Urgente. Eu não morava aqui na época, mas disseram que, disseram que era... Não, Goiás Urgente. Tinha alguma coisa urgente? Era, Goiás Urgente. Ele disse que era tipo um balanço geral misturado com um Cidade Alerta. Eu não morava aqui na época, mas ele disse que começou... Começou aí. Desse jeito. O cara tá 20 anos na Record, não é qualquer um, não. A história dele é boa. Pode ter certeza. E a Débora, que conhece 23 países... Você conhece quantos? Eu conheço... Eu tinha feito as contas esse dia, eu conheço 16 e já achei que era muito. 23. É bom, né? Conhecer os países. Gente, é a melhor coisa. Qual o melhor que você já foi? Difícil. Mas tem aquele especial, né? Não, assim, tem uns que marcaram bastante. Onde foi o pedido de casamento? A Índia foi em Paris. O pedido de casamento. A Índia. Você gostou da Índia? Eu conheço uns lugares, tipo assim, que eu não pagaria pra conhecer. Mas eu, como eu fui a trabalho, então foi ótimo, né? Porque eu carimbei no passaporte. Tipo, Filipinas, Índia, África do Sul eu pagaria pra ir, porque eu adorei a África do Sul. Eu amei as Filipinas. Amei. Tem umas imagens boas. Mas eu não pagaria pra ir pra Filipinas. Tipo assim, gastar dinheiro, vou pra Grécia. Não vou pras Filipinas. Né? Tipo, e aí, pra onde você tá indo, Filipinas? Mesmo tanto de gasto, né? Ah, é, mais ou menos isso. Mas eu gostei muito. Da Índia eu gostei bastante, por causa da cultura. Você já foi pra Índia? Não, particularmente não tem vontade. Não tem vontade. Eu fui pra fazer uma semana de desfile lá. E a Índia me impactou muito por causa da cultura. É um povo assim, que é muito pobre, mas é um povo muito feliz. Porque lá tem a casta, né? Nasceu pobre. Nasceu rico, morre rico. Ah, eu quero mudar de vida, prosperar, trabalhar. O problema é seu, você vai morrer pobre. Vai embora de lá. É, só tem que sair de lá. Lá não funciona desse jeito. Então, foi uma cultura que me impactou muito. Eu falava, gente, mas o povo daqui é feliz. E é um povo assim, deu vontade de ir no banheiro? É onde tiver. Pra que você vai no banheiro? Só baixar as calças e vai ali. Mentira. Por Deus. Na rua? Na rua, filho. Na rua. Louco. E deixa eu te falar, não é numa rua deserta. Tipo, tem um matinho, vamos ali numa rua... Avenida Anhanguera aqui. A Anhanguera é tipo na 44, filho. Louco! Lotado. Eu presenciei essa cena. E anda com papel no braço? Papel higiênico? Não, fez, levanta as calças e vai embora. Não, filho. Isso não é possível. Claro que existe, assim, não é isso assim na Índia inteira. É, não. Eu fui, acho que em 3 cidades da Índia e me fizeram até proposta pra eu trabalhar em Bollywood, que é a Hollywood deles lá. Bollywood? É, Bollywood. Famosíssima. Famosíssima. Produz mais filmes que Hollywood e ganha muito mais dinheiro. E eles falaram... É porque os indianos também são quantos milhões? Passou a China, né? Tem um estudo aí que passou a China, a Índia, em população. É, eles são a população é muito grande. Então tem mais de 1 bi, né? Se a China tem... A China tinha 2 bi? Se eu não me engano. É, eu sei que é muito. E é muita gente. E assim, eles preservam muito a cultura deles, tipo... 1,408 bilhões de pessoas em 2021. Deve ter aumentado já. É, de lá pra cá, né? Todo mundo procriando lá. Me chamou muito atenção. O país mais populoso do mundo em 2023 é a Índia. É. Eu fui no Taj Mahal, que é uma das 7 maravilhas. Show de bola. Maravilhoso. E tinha uma novela que passava a Índia, né? É daquele jeito. Era o Caminho das Índias? O povo andando, buzinando. Eu acho que no Caminho das Índias era até um pouco menos, que aparecia de gente ali, porque era muita gente. Era muita gente. Eu fui experimentar a comida indiana, eu não gostei. O cheiro é muito forte, não sei. Então, eles não... Acho que é por isso que eu não tenho vontade nenhuma de ir lá. Então, lá eu consegui comer carne vermelha, que eles não comem, né? Mas era num lugar clandestino. Porque assim, não pode comer carne vermelha lá, né? E eu acho que... não sabe, a vaca é um animal sagrado. É, sagrado. E você não pode buzinar pra vaca. No dia que eu tava indo pro Taj Mahal, parou umas 3 vacas, assim, passou umas 3 vacas assim na minha frente. Aí o cara parou. Você fez Goiânia? E aí, olha assim. E não, eles dormem nas casinhas, as vacas dormem dentro da casa, filho. É uma época, porque é uma pena, porque na época não tinha celular, internet do jeito que tem hoje. Então, assim, eu tenho pouquíssimos registros. Tem foto lá no Taj Mahal, só, tipo, os mais... As coisas mais turísticas. É, mas por exemplo, não é igual hoje no Instagram que você pega, filma. Aqui, gente, a vaca. Material, né? Aqui a vaca dormindo dentro da casa. Olha o cara fazendo as necessidades. Não, não tinha isso, não era isso na época, né? Você guardava na imagem. Mas, assim, você falou um negócio certo. Não é explorado, não. Eu não vejo essas blogueiras famosas passando ali pela Índia ali fazendo as. Não é. Eu não me recordo de ninguém que tenha ido pra Índia. Bem pouco. O Whindersson Nunes. O Whindersson foi? E ele filmou esse trem? Falou bem, gostou de lá. Não, eu gostei também, eu não tô te falando, eu gostei de lá. Eu gostei por causa da cultura, a cultura me impactou bastante. Só que tem também os pontos, tem lugar que você vai, por exemplo, teve uma rua que eu passei, que era uma rua muito limpa, cheia de mansões, só casarão, um povo lá andando com os trenzinhos deles lá, E aí era assim, mas tem as partes ruins. É separado por classe, como qualquer lugar, né? É, mas lá é... Acho que impacta um pouco mais. Discrepante. Ela falou, você não sai daquela classe. Nasceu pobre, morre pobre. E aí o que me chamou a atenção era a felicidade do povo. Por exemplo, eu fiquei num hotel muito bem hospedada e que pra entrar no hotel eles tinham que vir com tipo um carrinho assim de espelho que eles colocavam embaixo do carro pra ver se tinha bomba. Se tinha alguém ali embaixo do carro. Sério? É. E era tipo hotel 5 estrelas. E aí tinha toda essa Paranauê aí. Você ficou lá quanto tempo? Fiquei acho que 12 dias, nossa. 10 dias, 12 dias. 12 dias viajando na Índia, deve ser muita coisa. Na Índia. Na praia você cansa já? Pelo menos eu canso. O negócio que mata é a comida, né? Que a gente não come bem, né? Então, lá tem a questão da pimenta. Então eu passava muito mal por causa disso, que é o curry, que eles chamam de curry. Tudo pimentado? Tudo tem curry. Tipo assim, você pega uma batata. Primeiro, os negócios deles eram muito bem lacrados. Eu acho que por conta de poluição, que lá é bem poluído também. Muita gente, né? É. E aí era, tipo assim, uns chips você não consegue abrir assim. Você tem que cortar ele. De tão bem lacrado que ele era. Tipo uma batata? Aham. Uhum. Você não eu não conseguia abrir, assim. Porque como eu não comia muito, porque a comida me fazia mal, aí eu comecei a comprar, tipo, essas coisinhas, assim, sabe? E aí você tentava abrir assim, não abria, tinha que cortar. Aqui no Brasil, você deixa a carne no chão, ela abre sozinha. O McDonald's de lá não tem carne. A lá carne tem McDonald's? Tem McDonald's. Não tem carne? Não tem carne. É carne de soja? O que é de soja. Soja ou peixe. Não tinha nem frango e nem carne vermelha. Frango e macarrão. Ah, não, macarrão foi nas Filipinas. Eles levam a sério McDonald's mesmo. Macarrão tem frango também não pode comer lá. Não, só peixe ou soja. Só. Entendi. Carne de soja tá pegando fama, né? Daqui uns dias toma conta. É, mas carne vermelha lá, não te falei, eu comi num lugar clandestino, porque não pode. Correndo o risco da polícia chegar e embargar tudo. Tipo isso. E era bem clandestino mesmo, tá? Porque eu lembro que descia, assim, umas escadinhas, ia lá, tipo, pro fundinho do fundinho do fundinho do fundinho. E quando você ia pedir pro garçom, você nem podia, tipo, pedir em voz alta. Tinha que falar, tipo, meio que um código do que você queria comer. Quero bife. É, tipo isso. Você comeu bife lá? Comi. Assim, eu não sabia se era vaca, né? Porque também tem isso. Eu não sabia qual animal que era. Mas era carne vermelha. Ah, mas a carne vermelha, ela é... E como é que é a comunicação lá? Eu falo inglês, né, fluente. E o inglês deles era meio arrastado, mas dava pra se comunicar. Entendi. E aí eu tava com uma pessoa da equipe lá do trabalho que eu fui fazer, que como era indiano, o inglês dela era muito bom. Aí ela traduzia bastante as coisas que ela precisava. É, porque o inglês deles é muito carregado, é diferente. É carregado. Mas em muitos lugares que eu fui, até mesmo na Europa, né? O inglês que a gente aprende é o inglês americano. Sim. E na Europa se fala o britânico. Então, na Alemanha, eu fui bastante na Alemanha que eu ganhei um concurso lá. Na Alemanha eles não me respondiam, porque era o inglês americano. Você ganhou um concurso na Alemanha. Concurso internacional, então. É. Miss também. Miss também. Que isso? Com quantos anos? Isso? Eu ganhei um na República Dominicana. Eu falei que vai parecer que eu tenho mais de 100 anos. A gente tá fazendo as contas. Não, eu fico pelas contas, fala, Débora, você tá mentindo. Não deu tempo de viver isso. Bom que eu tenho provas. Eu venci um concurso também na República Dominicana. Em 2013. É, 2013 eu venci na República Dominicana. E esse na Alemanha. Que concurso que você já venceu, Thales? De tocar a campanha e sair correndo? Sai correndo, você foi mais rápido. É. Tá bom? Não fui pego, fui o único que não fui pego. Ah, que bom. Isso tudo com 33 anos. 33 anos. No começo do programa agora. Era 26 anos, né? Era 26. Já deu pra te convencer que eu tenho 33? Tá convencendo, tá convencendo. Daqui a pouco eu passo dos 50. O produtor colocou uma pergunta aqui, ó, é até bom pra mim, eu mesmo quero saber dessa. Como parar de procrastinar? Procrastinar, boa. É um assunto que eu gosto bastante de falar também, porque além de tudo isso que eu falei pra vocês, eu sou uma pessoa extremamente organizada. Se você me perguntar o que eu tenho pra fazer até domingo da semana que vem, eu sei o que eu tenho pra fazer. Notado? Tudo, minha agenda, minha vida, assim, minha vida funciona milimetricamente calculada. Que vida chata, Débora Lyra. Eu funciono desse jeito, eu sou feliz desse jeito, e isso me traz muita clareza das outras coisas que eu preciso fazer. O procrastinar, quando a gente fala de gestão do tempo, né, e produtividade, o procrastinar sempre entra muito em pauta. Porque tem muitas pessoas que vendem aí a história de vou te ensinar a parar de procrastinar. Os coach da vida. Somos seres humanos, gente, nós não somos máquinas. A gente procrastina por natureza. A questão é, o que você está procrastinando? Eu evito ao máximo procrastinar tudo aquilo que vai adiar a concretização dos meus sonhos e a realização de muitas coisas que eu almejo para minha vida. Mas tipo, eu procrastino ir no supermercado, pagar uma conta que ia vencer hoje. Ai, meu Deus, estou muito cansada. Vou pagar amanhã, tá tudo certo. Não vai me atrasar em nada, não vai me prejudicar em nada. A gente adia uma ida ao banheiro, às vezes a gente está apertado e fala, tô adiando. Se adia, às vezes, uma ida... Mais um pouquinho. É, vou dormir, às vezes, um pouquinho mais. Se não te prejudicar, tá tudo tranquilo também. Então, assim, o problema não é o procrastinar. É o que você está procrastinando. Então, você analisar isso, que não te prejudique a médio e longo prazo, Ok, não tem problema você passar para amanhã, tá tudo certo. Não pode, assim, prejudicar. Não Exato. Pode te prejudicar. Exatamente. Né? É, você tem que fazer análise ali. Beleza, posso procrastinar isso aqui? Pô, hoje eu tô cansada, quero deitar, assistir um Netflix. Tem algumas coisas ainda na minha agenda para fazer. Isso eu preciso fazer agora? Preciso, então eu vou fazer. Esse aqui eu posso deixar para amanhã? Posso. Então fica para amanhã. Disciplina. Exato. Assim. Exatamente. Complicado. Isso tudo você mostra no seu curso. Ah, da gestão do tempo, não. Ah, não, mentira, eu tenho um módulo que eu falo sobre isso. Tem um módulo que eu falo sobre isso. Que eu falo sobre estruturar metas, planejar a sua vida, seu ano, o que você quer pra sua vida. Isso é muito importante, né? Muito importante. E as pessoas... Às vezes eu falo... É, às vezes eu falo que eu sou desse jeito, o povo fala, nossa, metódica, chata. Eu falo, meu amor, minha vida tá aí cheia de sucesso. Por quê, querida? Porque eu sou organizada. Tô querendo te explicar como faz. Você não quer aprender pra passar na receita do bolo. Pois é. E não é difícil, não é difícil. Assim, quando você entende muito sobre as ferramentas e como fazer pra estruturar toda essa organização, aí requer disciplina. E aí, assim, todas as pessoas de sucesso que eu conheço são disciplinadas. O primeiro passo... Eu também. O primeiro passo, a pessoa tá ali no fim mesmo, aquela ali não tem solução mais. Uhum. Qual que é o primeiro passo? Primeiro você entender o seu cenário. Beleza, tô na merda. Tá tudo bagunçado. Por que que eu estou na merda? O que eu posso fazer para sair dela? Sempre tem solução para tudo. E aí vai muito também do mindset da pessoa, né? Não dá pra eu tentar explicar pra uma pessoa que é extremamente negativa, Débora, você não conhece a minha vida. É, não quer aprender. Que não quer. Porque assim, tem pessoas que de fato vão sempre querer ficar ali na lama da vitimização. E você falou, essa desculpa é que você mais ouve, né? Ah, você não conhece minha vida, a sua vida é mais fácil. Não conhece a minha? A sua vida é tudo lindo. Eu só contei das partes boas aqui. Você ganhou 5 carros, eu não ganhei nenhum. Mas o que você fez também pra ganhar? Nada, aí também a culpa não é minha, né, minha amiga? Você foi Miss, né? Culpa também não é minha. Mas assim, é porque eu contei só a parte boa de toda a minha vida, né? Tem a parte ruim também. Claro. Mas que eu continuei tendo as coisas boas, por quê? Porque eu não me permiti morrer e me vitimizar ali nas coisas ruins da vida. Então, a pessoa entender muito, beleza, tô com um cenário ruim aqui na minha vida, o que eu preciso fazer para mudar? Você coloca ali uma estratégia, Débora, não faço ideia. Faz, larga de preguiça, coloca a cabeça para funcionar. Primeira coisa, você tem um tempinho, vai fazer uma academia, já é um ponto principal. Exercício e alimentação. Para de querer receita de coisa fácil na vida. Meu médico hoje cedo me parabenizou. Tô com 3 meses e meio de gravidez, não engordei 1 quilo. Tem a paciente dele que já engordou 7 em 3 meses. Poxa. É culpa dela, né? Porque é alimentação e exercício. Cada um é cada um. A matemática é essa. Exercício e alimentação. É porque ela não tava comendo Flow aqui, ó. Tá vendo? Flow é fitness. Ah, Débora, mas é difícil. Gente, tudo é difícil. É difícil ser rico, mas é muito mais difícil ser pobre. É difícil ser magro, mas é muito mais difícil ser obeso. É difícil crescer na vida, mas é muito mais difícil você ter que lidar com as frustrações e com as perdas da vida. Quem escolhe o difícil é a gente. Tudo vai ser difícil. Tudo vai ser difícil. E quem escolhe o difícil é a gente. Isso é verdade. Por que ser assim? Hoje, todos 90%, vamos dizer, das pessoas se vitimizam demais. Ah, eu não posso, ah, eu não consigo, ah, eu não dou conta. Porque é mais fácil. Ah, eu não sei o quê. É mais fácil, né? É mais fácil. É mais fácil assim, ó. Vamos pensar, a gente tá passando por uma fase friorenta em Goiânia. Não é mais fácil você ficar na cama na hora que o despertador toca 6 horas da manhã? Porque tá um frio, você tá embaixo da coberta, você fala, cara, tá tão gostoso aqui que eu vou ficar. É muito mais difícil levantar. É muito mais difícil você sacudir a poeira. Então, assim, a zona de conforto, né, o próprio nome já diz, zona de conforto. Confortável. Então, é confortável. Então, pra quem tá no problema, é muito difícil sair do problema. Mas é muito difícil também ficar no problema para a vida inteira. Só que é mais confortável, você faz menos esforço. E sem contar que o nosso cérebro, a prioridade dele é o quê? Te manter vivo, te fazer sobreviver. E ele sabe que demanda muito esforço. Você tem que sair da lama, você tem que resolver seus problemas, seus BO, correr atrás de solução para os seus problemas. Sabe que é difícil, isso demanda muita energia. Só que, na minha opinião, é muito mais difícil você continuar lá se vitimizando e num cenário ruim. Então, as pessoas preferem, né, se vitimizar porque é mais fácil, é mais cômodo. Então, a receita do bolo é essa. Se tá na merda, toma um banho e sai daí. É, filho. Ah, Débora, mas é fácil falar. Justamente, é fácil falar. E também é fácil fazer. É sim, você precisa dar o primeiro passo. Eu sempre falo para as pessoas às vezes, tipo assim, a gente vem com a receita do bolo e a pessoa quer preparar 50 bolos num dia só. Calma, etapa. Passo por passo, etapa por etapa. Isso causa o quê? Pessoas ansiosas, né? De querer resolver tudo de uma vez só, se frustra porque não resolve tudo num dia só. E aí acaba se tornando o que a gente tem visto hoje na maior parte da sociedade, né? Eu tenho um problema, acho que é até pessoal comigo mesmo. Eu posso fazer de tudo. Eu posso trabalhar das 5 da manhã até meia-noite, chego em casa e falo, puta que pariu, bicho, não fiz nada hoje, cara. Eu tinha esse pensamento também. Eu não produzo nada, não tô rendendo nada. E tipo assim, trabalhei 15 horas. Mas na minha cabeça eu tô trabalhando... Vamos entrar numa parte agora da neurociência. Vamos falar de crenças. Eu tô te cutucando, tem tempo. Vamos falar de crenças limitantes. Você lembra de alguma coisa relacionada à sua infância, adolescência, ou alguma pessoa muito próxima a você que tenha instalado ali a crença de que você nunca vai conseguir alcançar o que você quer pra sua vida, de que você não é merecedor de ter uma vida boa, próspera? Às vezes pode ser uma pessoa isolada, ou tipo uma repetição dessas coisas terem sido ditas numa frequência muito forte na sua vida. Alguma coisa que você lembra assim, tipo, muito forte da sua infância, da sua adolescência? Assim, não, mas... Minha mãe às vezes falava, né? A gente passava uma raiva na outra, né? Você não vai vencer, você não vai chegar em lugar nenhum. Olha que louco. Você não vai dar certo em nada. Olha que louco. O simples fato de você lembrar... É porque hoje em dia você já é um homem, formado, maduro. Você bate no peito e fala, até parece que isso me magoou lá no passado. Mas lembre-se que hoje você é um homem. Quando sua mãe te falava, você era um rapaz. Uma criança. É, então assim, a gente, por mais que a gente ache que essa ferida já está resolvida, é algo que continua instalado no seu inconsciente / consciente, porque você tem consciência que foi isso. Então assim, é muito você entender e ressignificar todo esse processo. Porque senão você sempre vai continuar naquele círculo de querer provar para você mesmo que você é capaz, que você vai chegar em algum lugar, que você vai crescer na vida, que você vai vencer na vida. Entendeu? Eu passei por isso com muitas coisas voltadas ao lado financeiro. Eu cresci num ambiente, meus pais me deram uma educação incrível, mas meu pai sempre foi aquele homem que ele tentava e dava errado, tentava e dava errado. Ganhava dinheiro, perdia o dinheiro todo. Fazia uma sociedade com um amigo, o amigo roubava ele. E aí eu cresci com a consciência do meu pai falando que quem tem dinheiro é do mal, que dinheiro é sujo, que dinheiro é isso, dinheiro é aquilo. É. Criou um bloqueio. Na verdade, assim, não chega nem a ser um bloqueio. É o que a gente chama, né, dentro da neurociência, de crença limitante. É algo que você leva como uma verdade absoluta pra sua vida. De tanto você escutar, que aí que entra a crença da repetição... Todo rico... É, era o que eu acreditava. Malandro. Meu pai, minha autoridade, meu pai, meu herói falando isso, lógico. Eu falava, pô, se ele tá falando é porque é verdade. E aí, durante boa parte da minha vida, eu espelhei o dinheiro. Ganhava muito dinheiro, gastava o dinheiro inteiro. Porque pra que eu vou ter dinheiro? Dinheiro é do mal, dinheiro é sujo. Vou guardar pra quê? Vou guardar pra quê? Eu escutei isso, deu certo, né? Que tudo que ganha, gasta. Então e vai muito disso. A solução, o que é o passo a passo? É assim. Eu já vi, isso que você me falou, eu já vi muita gente falando, você tem que perdoar essa pessoa. Uhum. Aí eu vou descobrir que pessoa é essa. Uhum. Não é eu chegar lá, eu me perdoa, não é. Assim não funciona. Uhum. Como é essa? Ó, eu vou te falar, eu tenho uma outra situação na minha vida também, que foi relacionada à minha gravidez. É, eu sempre fui, tipo, uma mulher que eu sempre tive muitos sonhos e ambições na minha vida, desde muito nova. Eu já almejava a vida que eu tenho hoje, já era almejada. Com 18, com 10 anos, você falou, você é Miss. Isso, eu falava que ia sair de casa nova, falava que eu ia ser muito rica, que eu ia viajar, conhecer o mundo inteiro. Tá conhecendo. Exato, então eu sempre profetizei isso na minha vida. E aí uma vez eu me recordei, logo depois que eu tava fazendo essa análise, assim, sabe, das crenças limitantes da minha vida, eu me recordei de quando eu era adolescente, que uma vez a minha mãe e a minha irmã brincaram, falando que se eu não sabia cuidar bem de mim, que eu não cuidaria bem de uma criança. E eu enraizei aquilo. Tipo assim, foi falado de uma forma brincando, só que de duas pessoas muito importantes na minha vida. Por exemplo, sua mãe é muito importante na sua vida. É, a pessoa mais importante. É, né? E olha que louco. Ela não tem culpa do que ela falou, porque ela não sabia que isso ia te causar o que te causou. Né? Sim. E assim, quando são pessoas muito próximas, as pessoas muitas vezes não fazem pra ferir a gente. Com certeza. Mas acaba acontecendo. E aí, o que aconteceu? Quando eu analisei, eu falei assim, cara, isso aqui tá me bloqueando. Eu tenho certeza que isso aqui tá contribuindo para que eu não me sinta segura para me tornar mãe e eu demore. Agora, na gravidez? Foi antes. Eu escutei quando eu era adolescente, mas eu me recordei isso antes de eu engravidar. Porque eu já tava tentando há mais de um ano. E eu fiz todos os exames e não tinha nada. Tudo normal, tudo certo. Tudo perfeito. E era só emocional. Aí, na verdade, até hoje a gente não tem explicação, é Deus. Aí é nessa hora que a gente quer Deus que manda em tudo mesmo. Que realmente... Porque não tem nada. Do nada eu engravidei. Continuei fazendo as mesmas coisas que eu fazia. Tudo. E aí eu falei, beleza, se tiver me bloqueando aqui, se eu tiver acreditando nisso aqui como uma verdade absoluta e psicologicamente eu tiver emanando bloqueio pra engravidar, vou ligar pra minha mãe e conversar com ela. E aí eu liguei e falei, mãe, olha só, eu tô fazendo um trabalho aqui de autoanálise, autoconhecimento. Cheguei a essa conclusão de um dia que a senhora fez isso. Não é pra senhora ficar triste, eu não tô te julgando, não tô te culpando. Mas eu tô querendo só te explicar, porque eu preciso me libertar disso. Você bateu a real com a sua mãe. Não fazer mais. Bati a real, bati a real. Porra. E aí, assim, mas aí por isso que tudo tá na forma como você fala, entendeu? Tipo, eu não acusei ela, não falei nada, ela ficou super mal. Ela falou, minha filha, desculpa. Eu falei, não, mãe, eu não tô te culpando, eu sei que a senhora não fez... pra me ferir, mas eu só tô compartilhando porque eu preciso me libertar disso. Estou te dizendo que a senhora está perdoada e vida que segue. E aí acho que deu uns... eu falei com ela... uns 4 ou 5 meses eu engravidei. Não sei se teve ligação, mas... ah, com certeza, né? Não... como é que explica? Não sei se teve ligação, mas assim, é importante isso, sabe? Quando você analisa, você deixar meio que isso resolvido. É bom. Então, às vezes, o que você pode fazer com a sua mãe... é falar da forma mais tranquila. Falar, olha mãe, eu tava batendo papo aqui com uma menina e aí eu analisei isso aqui. Olha, eu lembro que uma vez você falou isso. Eu sei que você não fez pra me magoar. Eu sou seu filho, eu te amo de todas as maiores formas do mundo. Não vai lembrar disso, não vai lembrar. E volta a dizer, ela não fez pra te magoar. Minha mãe não lembrava que ela tinha falado isso. Ela não lembra, eu falo, mãe, a senhora fez. A senhora tava assim, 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 assada, em tal pose. Eu me recordava em tudo. Não, assim, é porque geralmente... assim, mas é porque você acabei de lembrar de outra coisa, por exemplo, quando teve uma época que eu engatado, solteirão, na farra, chegava às 5 horas da manhã, você dizia, você não vai virar nada nessa vida, você só quer saber de farra. Tem a ver? Tem a ver, lógico que tem a ver. Sério? Lógico que tem a ver. E eu falei, vou virar sim. Tem a ver, tem a ver. Não virei nada. E assim, todos nós temos crenças, todos nós temos crenças limitantes, que foram enraizadas ou por um momento, uma reação emocional muito forte, que te abalou ali de alguma forma, ou por repetição. No seu caso, foi por repetição. Constante. É, de tanto você escutar... é, de tanto você escutar, você falou, cara... vou ficar puto com a minha mãe. Não, não fica não, tadinha, não fica não, não fica não. Só que aí o bom da crença é porque, assim, o nosso cérebro é muito inteligente. Da mesma forma que a gente constrói, a gente desconstrói e constrói de uma outra forma. Da mesma forma que foi feita por repetição, você vai repetir, você vai refazer por repetição. De você trazer essa autoafirmação diária, de falar, cara, eu sou um homem foda, eu sou um homem incrível, eu sou capaz e eu vou conquistar tudo que eu quero. Tudo que eu tô fazendo é em prol do meu sucesso, do que eu quero pra minha vida. E eu sei que eu vou alcançar tudo que eu quero pra minha vida. Então você colocar, mostrar esse caminho pra você mesmo, entendeu? Pro seu cérebro. Tentar enxergar de outra maneira, né? É, ressignificar. Assim, eu levo muito a brincadeira, igual você vê, eu fico rindo, eu não levo a sério. Mas assim, por esse lado você falando, o negócio é sério. É sério. Não é brincadeira, é sério, né? É sério, não é brincadeira. É sério. Que mãe que nunca falou pra um filho que chegou em casa às 8 horas da manhã, você não vai virar nada, só fica na farra. Não, eu escutava muito da minha mãe, que homem nenhum ia me querer. Você não sabe cozinhar, homem nenhum vai te querer. Fala, coitado, meu marido ama cozinhar e tá cagando que eu não sei cozinhar. Pronto. Quer dizer, não é que eu não sei, eu não gosto. Tudo que eu pegar pra fazer eu vou aprender, mas eu não gosto, eu não tenho prazer na cozinha. Pronto. E tá tudo certo, tá tudo certo. Eu não sou menos mãe por isso, menos mulher, menos nada. Você contrata uma chefe de cozinha, põe na sua casa, resolvido o problema. Exatamente. Aí você vai falar, graças a Deus, mãe, realmente eu não eu não sei cozinhar, eu contratei uma chefe de cozinha. Amém, eu trabalho pra pagar uma, melhor ainda. E quando tá, pra quebrar essa crença, que profissional da área que você procura? Então, você pode procurar, às vezes, um coach. Tem psicólogos que eles já estão especializando já bastante nessa parte, que tem muito essa pegada do coach. Um terapeuta, psiquiatra, talvez, também. Tudo isso te ajuda muito, sabe? A fazer essa reconstrução. Você vai num psicólogo, um psiquiatra. Hoje taca remédio no C, né? Hoje tá custoso. É, eu não sou... o psiquiatra, né? O psicólogo, acho que ele não tem... não pode. É, o psicólogo não... o psiquiatra pode. É médico, é, o psiquiatra pode. O psicólogo não pode. Mas, e assim, também tem que ver muito o profissional. Eu conheço psicólogos. Não, que isso, meu amigo. Eu já fui vários. O psicólogo. Sai de lá com 5, 6 receitas na mão. Não, ele não toma, não. Deixa eu te falar. Já passaram na farmácia, Venvance, toda hora. Deus me livre. Tem muita coisa explicada aqui agora, eles abafando aqui, ó. Ele falando? É. Eu já percebi já desde o início. Tá vendo ali o povo rindo? Por quê? Estamos ligando os pontos aqui, nos psiquiatras que ele foi. Nos psiquiatras que ele foi? É. Mas você foi psiquiatra ou psicólogo? Não, quando eu era criança, em vários, né? Dudo... psiquiatra. Em tudo. Psiquiatra. Eu fui num nutrólogo uma vez pra emagrecer, que ele me deixou mais louco do que todo mundo. Mentira, sério? Sério, ele me passava uma... E eu bitolado demais. Sempre foi uma luta, pra te falar a verdade. Emagrece, engorda, emagrece, engorda, emagrece, engorda. Aquilo tem crença limitante nisso também. Tá aí, então. Tem crença limitante. Eu tô cheio de crença. Sabe por quê? Deixa eu te falar. Nós, na verdade, a gente não come, a gente engole emoções. Tem pessoas que fazem dieta e não emagrecem por raio nenhum que o parta, a pessoa consegue emagrecer. Por quê? Porque tem crença limitante baseada em alguma coisa da infância. Eu tenho uma pessoa na minha família que ela não consegue emagrecer porque a mãe falava, ah, fulana de tal, ela nasceu um pouco mais gordinha, é da genética dela. Você fala isso pra uma criança, a criança vai falar, se tá na minha genética, eu vou fazer esforço por quê? Minha mãe e meu pai disseram que tá na minha genética, eu não consigo mudar. Por isso que é muito importante tudo que você fala, gente, principalmente pra criança, que é uma esponja. A criança absorve tudo. Tudo, tudo, tudo. Acha que a criancinha não entende nada, né? Tá doido. Eu tô lendo muitos livros agora voltados pra essa parte infantil, né? Porque eu vou ter um filho, mamãe, eu já tenho muito conhecimento, mas eu quero ter cada vez mais. E aí eu gosto muito de uma metodologia chamada Montessori, que ele fala muito sobre você pedir permissão pra criança. Então, por exemplo, você vai trocar a fralda de um bebê. Você fala, pra que eu vou conversar com a criança que eu vou trocar a fralda dela? Eu vou pegar e tirar. Gente, mas é um ser humano. Você está... entrando no universo dela. Não que você tenha que pedir permissão, mas você comunicar. Eu vou trocar a sua fralda. E você faz, e troca. Eu vou te dar banho. Por exemplo, criança, ela gosta muito de previsibilidade. Então, eles gostam muito da rotina. E eu amei saber isso, porque eu amo rotina. Então, então eu amei, eu falei que bom, já é um ponto positivo já pra essa mãe. Então, a criança, quando você foge da rotina dela, a maioria dos pais não avisam. Tipo, você acha que não, mas a criança está entendendo. Gente, já é comprovado que tudo que eu estou fazendo, o meu filho, ele já está sentindo. O meu filho sabe quando eu tô triste, que é raro, mas ele sabe. Meu filho sabe quando eu tô feliz. Poxa, ele faz parte do seu corpo, né? Ele não sabe, ele não consegue identificar os sentimentos. Mas o que que acontece, e a psicologia, a neurociência explica. A criança, vamos botar aí, eu tive uma felicidade imensa no dia que eu descobri o sexo do bebê. Naquele dia, ele sentiu que os hormônios, que o corpo, que tudo que estava acontecendo estava diferente. Ele armazenou, colocou ali numa caixinha. Beleza. Quando essa criança nascer e tiver algo muito parecido, que ele vai presenciar uma felicidade, algo, um êxtase muito grande de alegria, ele vai falar, olha, eu já senti isso aqui uma vez na vida. Vamos conectar um no outro, que eles chamam de sinapse. E aí conecta. E aí ele já identificou, ele deu um nome para aquela emoção, que aquilo ali significa alegria, aquilo ali significa felicidade. O que que acontece muito quando mulheres são abusadas durante a gestação? Isso já aconteceu, tem inúmeras pesquisas que comprovam isso. Mulheres que foram abusadas, se é uma menina, ela nasce expelindo o homem. Porque a mãe foi abusada por um homem, a energia que foi passada ali, o sentimento que foi passado por uma criança durante a gestação. Que isso! É muito incrível isso, sabe? Você entender esse universo. Entre mãe e filha é incrível. É gigantesco. Quando é que você tomou conta, assim, dessa parte meio da neurologia? Porque, poxa, é muito interessante. Eu adoro falar sobre ser humano, o desenvolvimento dos seres humanos. Eu comecei a estudar bastante, eu tô com 33, tem uns 6, 7 anos que eu estudo bastante. Tem formação... 26. É, 26, isso. Quando eu tinha 26, quando eu tinha uns 26 anos. Sabia que a gente ia chegar no 26? Sabia! Aí, ó, foi no cubo, começou pra chegar aqui agora. Exato. E aí eu comecei a estudar muito, eu já tenho algumas formações na área. Tô terminando agora uma pós-graduação de... Tem até que terminar antes do bebê nascer, né? Porque depois não dá tempo de estudar. Em neuropsicologia. E que fala justamente sobre isso. Você eu gosto muito. De não tenho formação de psicologia, mas eu tenho alguns cursos, algumas graduações que me permitem. Eu tenho psicólogo na minha frente. Sério? É brincadeira, eu ia te perguntar também se você é psicóloga. Não, sou psicóloga não. Eu tenho a formação de marketing, que não tem nada a ver, né? Mas por eu ter a formação do PNL, que é programação neurolinguística, o de coach também, apesar de eu não atender como coach, mas eu tenho bastante, uso bastante das ferramentas do coach. E agora eu tô terminando essa pós em neuropsicologia. É uma área que eu gosto bastante. Não, mas é interessantíssimo. Eu percebi, você até deu um sorriso maior. Quando eu gosto muito de falar sobre isso. Eu amo estudar seres humanos. E signo? Tem a ver, né? Então, meu marido não acredita, mas eu sou libriana, né? E eu adoro signo. Todo dia eu dou uma lidinha, né? Não custa nada. Signo. Você é qual signo? Peixes. Peixes, signo. Ah, meu ascendente é peixes. Eu já não sei nem o que é isso. Muito bom. Peixes é muito bom. Peixes eu sou bacana, não tem tempo peixes, com ninguém, não. Peixes é um signo muito bom. Você é qual signo? Eu sou dia 25 de maio. 25 de maio. Não sei meu signo. 25 de maio, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. Gêmeo. Junho. Gêmeo, você é do meu marido, sangue do seu cordeiro. Esse é ruim? É. Assim. Não, porque senão você não casava. Touro. Vocês são... É touro? 25 de maio, gêmeo. Gêmeos, é. É porque meu marido é 12 de junho. É, vocês são muito instáveis. É? É, tipo assim, hora você tá bem, hora não tá. Muda de ideia. Muda de ideia com facilidade. Concorda com ninguém. Muda de ideia. Ele muda de ideia. Concorda com ninguém. Meu marido acha isso normal. Ele fala assim, mas é normal mudar de ideia. Eu mudo de ideia. Meu marido é bem assim, ó. Acordamos e eu falo, eu gosto de acordar e ter uma previsibilidade do que ele vai fazer, pra eu conectar com a minha agenda. Amor, o que você vai fazer hoje? Ele olha, nada, não tem nada pra fazer hoje. Beleza. Vida de cantor é assim. Dá meio-dia, eu ligo pra ele. Vida, onde você tá? Ah, tô no futevôlei. Já fui em tal lugar. Saindo daqui eu vou em tal lugar. Aí eu falo, minha vida, mas qual parte do eu não tenho nada pra fazer? Mudei de ideia. Fiz várias coisas. E é errado. Não, e aí ele... Aí, calma. Mas aí, no início do relacionamento, eu, libriana, metódica, organizada, eu surtava. Amor, vamos fazer o quê nesse final de semana? Vida, tô muito cansado, quero descansar. Final de semana não, né? Porque ele trabalha. Durante a semana. Amor, o que você quer fazer hoje à noite? Nossa, vamos ficar em casa, tô cansado. Filho, dá 19h. Amor, vamos no churrasco ali? Fulano de tal chamou a gente pra ir. Eu falei, qual parte do estou cansado? Quero ficar em casa. Porque pra mim é assim. Tô cansada, quero ficar em casa. Muda de ideia constante. Muito, muito. Você muda de ideia, né? Com constância. Eu não tenho problema mudar de ideia. Né? É, ele também não tem, não. Isso me dá medo, né? Vai que... Então o signo é verdade. Posso continuar lendo? Eu acredito. Eu acredito. Eu também acredito. Tudo que me conta, eu acredito. Eu acredito. Isso é um defeito muito grande. Eu acredito. Eu acredito e eu gosto de signo. Meu marido não gosta muito, não. Esse negócio tem muito a ver com espiritismo? Não, nada. Zero. Porque tem gente que tem medo, né? Zero. Não tem nada voltado pro espiritual. É tudo, na verdade, voltado pra ciência. É a ciência que explica. Não tem nada do espiritual. E tudo muito bem comprovado, tudo muito bem... É assim, é tudo explicado dentro da neurociência. Ninguém, por exemplo, ninguém é doido... do nada. Ninguém é psicopata do nada. Existe uma explicação do porquê que as pessoas são... Claro, se a gente não falar de má formação, uma pessoa que já nasceu com uma doença. Mas assim, um ladrão, ele não nasceu ladrão. Ele se tornou ladrão por uma explicação. Tem a ver com as amizades? Tudo. Também, né? Ambiente, tudo. Tudo. E a criação dele também. Ah, mas eu dei uma boa criação pro meu filho. Até mesmo isso. Tem pessoas que falam, ah, mas eu dei de tudo. Gente, tudo, que é demais, que é o excesso. Todo excesso significa uma falta. Então... Intenso demais? É, não dá certo. Você acaba expelindo. Sabe, pessoas mimadas? E aí, tem pessoas, homens, muitas famílias ricas, né, que às vezes pensam assim, ah, mas eu dei tudo do bom e do melhor pro meu filho, mas não deu atenção. É. Aí o filho se tornou um marginal, se tornou isso... Não que todos se tornarão, tá bom? Mas existe explicação do porquê que as pessoas são do jeito que são. Casos e casos, né? Exato. Você falando de signo, olha pra você ver, eu sou de peixe, minha namorada também é peixe. Ela é peixes? É um signo muito bom. Eu gosto do signo de peixes. Tranquilo, né? O que é isso de ascendente? Qual que é a diferença? É bem assim, dentro da astrologia, que não tem nada a ver com a neuro, não tem nada a ver com nada, é só os astros mesmo. Eles se conectam no dia que você nasceu e o horário. Certo. Cada pessoa nasceu num dia e num horário específico. Tem a posição das estrelas, dos planetas e tudo. Na sua carteira de nascimento tem. Não, sim, mas tipo assim, tem gente que você sabe o horário que você nasceu, né? Sei, eu nasci 3 horas. Eu não tenho Eu nasci 3h16. Eu não tenho nem ideia que hora que eu nasci. Nasci 3 horas. 3h16, numa terça-feira. 13 de março. E toda terça-feira é mais agitada pra mim. Toda terça-feira. Porque foi o dia que eu nasci. E aí também já levei como uma crença, então acaba causando tudo isso. E aí, de acordo com as astrólogas, numerólogas, quem for fazer lá seu mapa astral, ela precisa dessa data e do dia, e ela puxa como que estava a posição de tudo naquela hora. Então ela consegue ver a posição da Lua, dos planetas, de tudo. E aí ela começa a puxar os seus ascendentes, quais são os signos que são favoráveis e não são favoráveis para você. Então ela faz toda essa análise. É bem legal. É interessante. Como se fosse, assim, igual você falou que eu sou seu ascendente, como se fosse um primo na constelação, uma pessoa próxima. Na verdade, assim, é como se fosse É porque nem todos os librianos têm ascendente em peixes, porque depende de como que tava a posição ali. Ainda tem isso? É, porque depende da posição. Por isso que tem horário, né? É, por isso que tem que ter horário. Entendi. Por exemplo, tem Libra que tem ascendente em Libra. Tem Libra que tem ascendente em Leão, em Touro. E aí depende muito da posição na hora. E por isso que depende do dia e do horário também. Então, por exemplo, eu sei que alguns traços meus de personalidade, eles puxam do peixes. Então, varia muito disso. Por exemplo, bem legal. Eu nasci dia 25 de maio. Eu tenho ascendente, sei lá, em peixes. Quem nasceu 25 de maio do ano que vem, mesmo horário, é outra coisa. Outra coisa. Totalmente diferente. Totalmente diferente. Totalmente diferente. Não segue um padrão. É, assim, não segue um padrão. Provavelmente, quem nasceu no mesmo dia, na mesma hora do que eu, vai ter o mesmo negocinho ali. Vai ser uma pessoa provavelmente muito parecida comigo. Entendi. De acordo com a astrologia, né, gente? E aí também depende do ambiente, aí a gente entra nas outras coisas da neuropsicologia. É um assunto muito neuropsicologia. A gente conversa até amanhã. É. Todo mundo quer saber, né? O povo é curioso. O povo querendo saber disso. Tava igual nós falando do rapaz que a gente encontrou, né? Essa semana. Ontem. O cara disse que postou um vídeo, nós te contamos mais cedo. Deu 1 milhão de visualizações, eu falei, cara, ele falou, bicho, todo mundo quer saber, ué. É, o povo gosta. Feitiço. É. Sim, é, o povo curioso. Falou, é pai de santo, mas... O cara é muito bacana, inclusive. Lá, pergunta o tempo todo, galera bem curiosa. O povo curioso, né? É, o povo curioso. Não é um assunto que tá em ênfase o tempo todo. É, não é. Na verdade, é um assunto que tem muito bloqueio, né? Misticismo, assim. É, e as pessoas preferem, tipo... Beleza, se eu puder perguntar na internet, mas pessoalmente eu acho que as pessoas não têm tanto esse anseio. É, E no seu curso você fala um pouco disso também? De qual parte? Não, dessa neurociência, de signo, Não, o signo não. Feitiço não. Não. É porque assim, o signo, ele não tem nada a ver, o signo não tem nada a ver com a ciência, com a neurociência, né? Tipo assim, neurociência é o nosso cérebro, é tudo. No assunto, né? É outro ramo que você É outro ramo, também. É outro ramo, mas ele não tem nada a ver com isso. Mas no meu curso eu falo bastante, sim, sobre crenças limitantes, como você quebrá-las, como você ressignificar isso, como você dar um direcionamento diferente para sua vida e principalmente como você elevar sua autoestima. Débora, a gente queria chegar num assunto aqui agora sobre o acidente. Como é que foi esse acidente seu? Aí vamos entrar na parte ruim, né? Só para o povo achar que minha vida também não é só tipo, ah, que linda, por isso que ela é feliz assim. Porque foi bem querida. Grave, né? Só teve coisa boa na vida. Foi muito grave, foi logo depois que eu passei minha faixa de Miss Brasil e eu tinha acabado de voltar de uma viagem da Coreia do Sul. Participei de um outro concurso. Não te falei que eu conheci lugares que eu não pagaria pra ir. São 23 países. Eu não pagaria pra ir pra Coreia do Sul. É muito interessante. Meu filho, deixa eu te falar, tem quase 70 anos que os bichos lá não guerreiam. Não tem guerra lá com a Coreia do Norte. O país é mais desenvolvido que o Brasil? Muito mais. Ou a Samsung é de anos-luz mais desenvolvido que o Brasil. É mesmo? Não, a Coreia, tipo assim, eu falei, a Índia eu não queria ir. Mas a Coreia, dependendo da oportunidade, vale a pena. Eu conheci Bielorrússia, gente, um país que nem é falado. Bielorrússia. Já escutou falar da Bielorrússia? Já ouvi. Já ouvi por causa que tá aí. Polônia, eu já escutei falar da Polônia. Eu já fui pra Polônia. A Polônia deve ser bacana. Polônia é muito bom, eu gostei. Varsóvia, lá, muito bom. Não fui no frio, não. Eu fui, não fui no gelo, não. Fui só pra capital e fui em outro lugar também. E aí eu tinha acabado de voltar de um concurso. É, ia sair de férias, né, Natal, ia sair pro Natal, na verdade, Natal e Réveillon, e aí sofri um grave acidente de carro. Não era eu que tava dirigindo, era um ex-namorado, a mãe dele faleceu na hora. Faleceu no acidente? A mãe dele faleceu na hora, Tinha uma amiga minha que tava no carro também, ela teve quebrou algumas coisas, e depois da morte, eu fui a mais grave do acidente. E aí, fiquei alguns dias na UTI. Acertou o que, você? Eu não tenho a quarta vértebra cervical. Tem uma cicatriz aqui no pescoço. Não, mas cicatrização boa, né? Não, mas dá pra ver não. Se você não fala... Porque o médico cortou bem na linha aqui, da dobrinha, tá vendo? Minha barriga é costurada da cabeça aos pés, assim, toda cortada assim, daqui até aqui embaixo, porque eu não tenho... Na verdade, eu não tenho 2 órgãos. Tirei um outro em março agora. Eu não tenho o baço, que é o órgão responsável pelo... Amigo meu tirou o baço. Em acidente também de carro. Não, e deu um problema agora. Sério? Do nada. É um dos órgãos mais retirados em acidente. Tirei o baço. Diz que ele era meio inútil no corpo, é verdade? Ele é o quê? Meio que tá ali por tá ali. Ele... Não, ele não tem muita função. Na fase adulta ele não tem muita função. Porque outros órgãos... Tipo assim, é o órgão que eles falam, te tira, não vai fazer falta. Nunca me fez falta mesmo, não. Apesar de que falavam que minha imunidade ia ser mais baixa. É, você tem que tomar cuidado, porque se eu me... Nunca fiquei doente, filho. Tá doido, nem Covid eu peguei, tá louco. É um ferra que meu marido fala, ele fala, cara, é impressionante, você não tem o baço, você é toda costurada, você não fica doente pra nada. E não fico. Firme igual a rocha. Firme igual uma rocha. E aí fiquei alguns dias na UTI, acho que uns 15 dias no hospital. Metade na UTI, metade no quarto. E aí depois eu fui fazer minha recuperação em casa, fiquei uns quase 2 meses usando cadeira de rodas, fazendo fisioterapia, usando colete cervical. Que choque, hein? É. E para uma menina de 20, eu tinha 20. Tinha acabado de ser Miss. Começo da 22, vida. Né? Aí, muito obrigada, Miss, 22 anos. Morava em São Paulo, tinha acabado de tirar meu DRT de apresentadora, e entrar na televisão, filha. Minha vida deu uma bagunçada. E nos desistiu, né? Jamais, tá doido. Até, adoraria que existisse telefone do jeito que existe hoje em dia. Você registrar. Mas, pra registrar. Mas eu era... Inclusive, quando eu estava no hospital, o médico virou pra mim e falou bem assim, a gente vai te encaminhar pra um psiquiatra. Eu falei, por quê? Preocupado. Falou, porque você tá muito diferente. Eu acho que você não entendeu o que aconteceu na sua vida. Eu falei, eu entendi. Eu já entendi, tô toda ferrada, em cima de cadeira de rodas, toda costurada, minha sogra faleceu, mas e aí? O que que eu vou fazer? Eu vou chorar? Chorar não vai me resolver nada, né? Sério. Não vai resolver nada. E ele falou, não, mas a gente vai mandar pra psiquiatra porque sua ficha não caiu. Eu falei, gente, já caiu. E eu escutava isso direto dos médicos, eles falando, sua ficha ainda vai cair. Pode ser que demore 1 ano, pode ser que demore 2 anos. Passaram-se 12 anos e... Mas você estava sem andar ou estava só com dificuldade de locomoção? Eu não andava, mas eu não andava porque... Eu acho que por conta da colisão e porque fez a cirurgia do pescoço, eu perdi muito o... A parte de... eu perdi muito o movimento da parte de baixo. Eu usava fralda também, usei fralda uns 2 meses. Era a parte boa, né? Acordar de madrugada, não precisar levantar pra fazer xixi. Aqui tá, eu adorava essa parte. Minha mãe brigava comigo. Eleneide, linda, inteligente. Obrigada. Thales, você nasceu 18h50, sua mãe tá no chat. Ó, que legal, 18h50. 18h50, dia 25 de maio de 92. Dia 25, aí ó, já dá pra fazer já, seu mapa astral, você descobrir. Depois de falar aí. É legal, autoconhecimento nunca é demais. Pra quem não sabe, procura, onde que procura pra saber o horário? Tem, se você jogar na internet... Será que tem? Tem um site que é muito famoso, se você jogar eu acho que ele vai ser o primeiro a aparecer. Deixa eu ver aqui, idade... Mapa astral gratuito, você coloca assim, ó. Tudo eu gosto de gratuito. Mas... Nós também. Eu vou te falar um site que é bom, peraí. Gratuito também? Amanhã eu tô mexendo com esses trem tudo aqui, ó. Mas... Teste numerológico? Não, não é esse aí não. Peraí, Mapa astral personari. Esse personari é muito bom. Personari, pode ir no personari. O personari é muito bom. Tá meio personari. Vou pôr eu aqui pra me ver de qual que é. Sai daqui. E eu sou sentido. Eu saio daqui frustrado, você vai ver. Ele é mesmo. É melhor eu ver. Tá vendo, ó? Capítulos do mapa astral online. Sua identidade, signo e ascendente, temperamento, elemento, seu emocional, lua. Porque tem isso aí, ó. A sua lua tava em que signo? Aí vai mostrar o seu emocional. Sua vida afetiva é o Vênus. Mercúrio é seu intelecto. É legal isso. Mas também se for pra pagar, ó, R$79,10. R$79,00. Tá ótimo. Tá barato. Mas o de graça é melhor. Eu fiz uma vez, mas tem muito tempo que eu fiz. Mas é legal, um autoconhecimento legal. Vale a pena, né? Nunca é demais. Tá, você teve um acidente e depois? Pra você voltar à sua vida. Aí, o acidente... E você tava morando em São Paulo. Morava em São Paulo, só que aí eu tive que voltar pro Espírito Santo, né? Ajuda os pais. Perto dos pais. Ficar perto dos pais, meus pais me ajudaram. E aí, o acidente, eles disseram que eu ia começar a melhorar com 6 meses. Falei, 6 meses, eu no auge dos meus 22 anos, querido, muito antes eu vou ficar melhor. Cara, mas disso. Que pancada na vida, hein? Foi, você não chegou a ver foto não? Joga aí no Google. Tem tudo aqui. Tem as fotos, tem vídeo. Porque eu tenho que falar que eu não vi, né? Não, mas eu não ligo falar sobre isso, né? Eu sou super tranquila pra falar do acidente. E aí, com 3 meses... Mostrou tudo. Na verdade, eu tento até que falar mais, porque eu sei que é uma história, assim, que impacta positivamente muitas pessoas. Com certeza. E aí, mas engraçado, eu esqueço do acidente, você pira? Mesmo? É uma página tão bem resolvida na minha vida que eu esqueço de falar dele. E aí, às vezes, eu acho também que fica chato eu ficar falando pra quem já escutou 1 milhão de vezes. Serve de motivação, aí. Aí muitas pessoas falam, você tem que falar mais, mas eu acabo esquecendo. E aí o acidente, com 3 meses eu fiquei 100%, 100% mesmo, sabe? De receber alta médica. Meu médico chorou. Até hoje ele me acompanha. Tudo. Filho, eu com 5 meses do acidente, tava indo pra Disney, montanha-russa, pular de bang jump, estranho louco. E aí, o meu médico, ele ficou impressionadíssimo. Ele falou, cara, eu queria que metade das minhas pacientes tivessem essa positividade que você tem. Porque ele fala que o meu jeito me fez ter uma recuperação muito rápida. Olha só. Porque ele chegava pra me visitar, eu nunca reclamava. Não quer dizer que eu não tenha tido momentos ruins. É. Mas foram a minoria. Tinha dias que eu me deparava em frente ao espelho, eu muito vaidosa, olhava minhas cicatrizes e falava, TV nenhuma vai me aceitar, nunca mais eu vou poder fazer programa televisivo. Nossa. Você já tinha começado com a TV? Não, eu tinha acabado de tirar, né, meu DRT. O DRT é a carteira que você precisa para ser apresentadora. Eu tirei, tipo, acho que eu me formei dia 7 de dezembro, viajei pra Coreia do Sul dia 10, voltei da Coreia dia 23 e aí sofri um acidente dia 27. Nossa. Foi tudo muito rápido. E aí tive que sair de São Paulo, que é o olho do furacão da TV. Voltei a morar no Espírito Santo, aí abri um salão, foi acontecendo tudo, participei da Fazenda. E aí a Fazenda que deu toda essa reviravolta positiva aí na vida. Que foi muito boa, né, a experiência. Não, e o bonito de ver que você trata, assim, essas... Vamos dizer que foi momentos difíceis, né? Sim. E você trata como uma coisa normal. Tipo... Faz parte da vida, né? É, Todo mundo tem, gente. Assim, todo mundo isso é muito positiva, né? Muito. Mas você sempre foi ou o acidente te reforçou mais isso? É, quando eu sofri o acidente, as pessoas falavam bem assim, ó, você precisa entender que tudo de ruim que acontece na vida das pessoas é pra transformar as pessoas pra melhor. Mas eu não sou uma pessoa boa, eu já sou uma pessoa boa. Não tenho o que transformar aqui. E aí, muita gente pergunta, mas você ficou assim depois do acidente? Eu falei, não, eu já era assim antes do acidente. Olha, o meu pai é muito assim. Só que olha que louco. Toda vez que as pessoas falam, ah, você é muito positiva. Existe a positiva, que é aquela pessoa que ela gosta de resolver os problemas rápidos. E existe o positivo alienado, que é aquele bobão, fala, ah, a vida é bela, tudo é belo, olha o sol, olha a lua. Eu não sou essa boba alegre. É, eu não sou essa boba alegre. Mas eu identifico que a vida é o quê? Beleza, tem um problema. Ou eu lamento o problema, ou eu resolvo o problema. Concordo. E eu sempre penso que tem a solução do problema. O acidente, eu já acordei ele... Quando eu acordei, eu já tava, tipo, fora de risco. Então, eu sabia que eu ia andar, eu sabia que eu ia ter todos os movimentos, eu já sabia de tudo isso. Você ficou quantos dias desacordado? Não, eu tava acordada desde o início, mas eu estava inconsciente. Entendi. Tipo assim, hoje, né, inconsciente. Eu não me recordo do acidente. Não me recordo de chegar no hospital. Só que o médico, eu sempre fui muito curiosa, né? E aí eu perguntava pro médico, como que eu cheguei no hospital? Como que eu tava? Eu tava chorando, eu tava gritando de dor, como é que eu tava? E ele, não, você não gritava, mas quando eu te perguntava, você apontava pra onde tava doendo. E aí ele falou que eu tinha muita consciência do momento. Só que eu não me recordo de nada. O cérebro é muito inteligente, né? É bom, né? É, na verdade, é uma coisa que o próprio cérebro faz, né? Ele apaga. Tipo, momentos que vão te lembrar e vão te trazer muita dor, o cérebro, ele apaga de você. Olha só, por exemplo, a gente teve aqui o Conrado, né? Conrado Alexandre. A dupla sertaneja. Ah, sei, que sofreu acidente. O Alexandre morreu. É, eu falei. Uhum. Ele falou que lembra de todos os detalhes do acidente. É, ele deve ser muito ruim. Ele disse que queria esquecer, falou aqui pra gente, né? Queria esquecer, mas... A minha amiga do acidente, ela lembra. Estranho, né? A amiga que tava no carro, no acidente, ela lembra de tudo. Eu não lembro. É. Eu já fiz regressão... Que é hipnoterapia, né? Isso. Não porque você queria lembrar? É porque, assim, foi uma coisa muito marcante na minha vida. Quer saber como foi. É, aí meio que fica tipo uma lacuna. E aí eu fiz na hipnoterapia, eu me lembrei do dia, mas eu não me lembrei do impacto. E aí ele explicou, ele falou, Débora, o seu cérebro, ele só lembra o que ele vê. Se você fechou o olho, colocou a mão assim, você não vai ter a imagem. Então, de fato, você não vai ver o impacto. Mas uma coisa que eu lembrava logo no início do acidente... É que eu via a imagem de cima do acidente. Tanto que eu virei motivo de pesquisa, existe um negócio explicado, EQM. De cima como? Eu via daqui de cima. Sabe aquelas coisas de filme, assim? Tipo como Ghost? Tipo um drone. É, isso. Uhum. Você saiu do corpo e viu a cena. É, meio que isso. Corta. Só que aí olha que louco. Sério? Só que olha que louco. Eu tinha essa imagem antes de eu ver um vídeo que tem no YouTube do acidente. E aí, quando eu vi o vídeo, eu falei bem assim, gente, mas eu já sabia que a ambulância tava aqui, o carro tava aqui e eu tava aqui. E eu já tinha a imagem de cima. É o déjà vu que o povo fala? Mas não, déjà vu é coisa tipo... É, mas não tem nada a ver com déjà vu. Eles chamam de EQM, que é uma experiência quase morte. Que aí tem o caso espiritual e tem um caso, tipo, meio que científico, assim. Que mostra que é quando pessoas que estão muito próximas da morte, meio que elas conseguem ver o cenário da morte delas. Tá quase indo e voltou. Isso, Eu acho que eu fui, assim, aí Deus falou, errei sua senha. Você acha que isso, com a sua intimidade com a Neuros, né? Você acha que traz uma calmaria com esses fatos que aconteceram? A minha calmaria vem da minha crença em Deus. Não da neuro, é da fé, não é da neuro. A neuro me permite, assim, ter um autocontrole maior. Então, por exemplo, eu tô passando pela gestação, que eu converso com muitas mulheres e elas falam, impossível que você não tá tendo enjoo. Que é uma fase difícil, pô, pra quem... Vou te ser muito sincera. Esses 3 primeiros meses estão sendo incríveis. Coitado do Gabriel, né? Maravilhosos. Maravilhosos. Esses 3 primeiros meses eu não tive enjoo. Minha libido continua exatamente a mesma coisa. Humor, exatamente a mesma coisa. Não tá te limitando a fazer nada? Nada, absolutamente nada. Eu continuo me exercitando, alimentando, tudo igual. E aí eu comecei a conversar com muitas mães. E vi que uma coisa que diferenciava, e não estou dizendo que eu sou melhor do que ninguém, mas que eu tenho uma base, que eu corro muito atrás de informação e de estudo, é essa questão do controle emocional. Isso me permite ter uma tranquilidade maior. Então, por exemplo, tem muitas mães que estão grávidas de 3 meses. Nem anda mais, quer só ficar deitada. E outra, se preocupando com a amamentação. Tipo, a amamentação daqui a 6 meses. Elas estão antecipando um problema que pode ser que nem venha acontecer. Mas isso é verdade, o povo sofre antes. Por exemplo, tem pessoas que estão bem assim, meu Deus, mas será que eu vou ter dinheiro pra botar na escola? Cara, a criança nem nasceu, sabe? Meu Deus, eu vou batizar onde? Na católica ou na evangélica? Calma, a criança tem que nascer. Tudo o seu tempo. E volta a dizer, tudo que você pensa, emana e sente, você tá mandando pra criança. Então, deixa acontecer. Lógico. Praticamente isso. É isso. Assim, lógico também que não é... algumas coisas, lógico. Eu ia falar isso agora, não é seguir a música do Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar, a vida leva eu. É loucura, né? Se ela for mas é assim, aí... eu coloco uma regra muito clara pra minha vida. Eu me preocupo com o que está no meu controle. Agora, com 3 meses de gestação, o que está no meu controle? A minha saúde e a minha alimentação. Com 3 meses não engordei nada. Por quê? Porque eu tô cuidando do raio da alimentação. Hormônios, é o que todos tá controlados. Todos lindíssimos, maravilhosos. Que isso. Sono, perfeito. Filho, não tenho que reclamar do sono. Não tive um enjoo, não tive nada. Nada versus nada. Então, assim, tudo isso me permite o quê? Através da neurociência, eu tenho uma consciência. Isso não quer dizer que aí uma coisa que não está no meu controle é o quê? Os hormônios. Eu não comando eles. Eles estão no meu corpo, mas eles vão funcionar do jeito que eles quiserem. Exato. Só que uma vez, sei lá, se eu acordar mal e falar, nossa, hoje eu tô mal, tô triste, meu Deus, que mulher feia, quem sou eu, sou uma bosta, isso e tudo aquilo. Cara, não existe a mínima possibilidade de eu não pensar. Essa não sou eu, são os hormônios. Beleza, hormônios, vocês estão aqui pra fazer bagunça? Fica aí. Eu vou fazer o que eu puder fazer. Então, assim, isso me traz uma autoconsciência, sabe? Um autoconhecimento muito grande. E que me permite ter essa calmaria, essa tranquilidade. Você tá trabalhando normalmente, né? Normal. E vai até... quando Deus permitir. Até quando Deus permitir. Deus falar. Igual, eu quero ter cesárea. E ontem me perguntaram, e se você tiver normal? Tranquilo, gente. Se eu aparecer no hospital com 10 de dilatação, a criança tivesse pra sair, vai no normal. Foi. E tira pronto. E vai, vou desesperar. A criança tá nascendo do jeito que ela quer. Deus tá mandando do jeito que quer. Isso é um jeito certo de levar a vida, né? Leveza, né? Leveza. Eu vejo que hoje em dia é difícil. Mas é difícil, com certeza. Não, hoje é difícil pras pessoas. É você, assim? A primeira é você. Nessa toada, assim, nível, não existe, não. Todo mundo reclama de tudo. Filha, é difícil me ver reclamar. Tudo. Meu marido é muito engraçado. Eu tô com ele há 8 anos, né? E aí, no início, ele ficava bem assim, ó. Daqui a pouco ela vai reclamar. Daqui a pouco ela vai ser chata. Daqui a pouco ela vai ser, tipo, eu vou encasquetar e vou falar pra todo mundo que é uma merda ser casado. Vou até gravar. Namorar, né, na verdade. Vou até gravar pra ver. E aí, e eu sou o tipo de pessoa que eu acordo feliz. E aí, talvez isso seja por causa do acidente. Isso é difícil, viu? Talvez isso seja por causa do acidente. Acordar feliz, eu acho que é por causa do acidente. Tipo assim, tive uma segunda chance na vida. Tipo assim, né? Cara, eu tô viva. Tô com andando, tudo aqui, sabe? Tô bonita, tô andando. Eu acho que esse pensamento é do acidente. E aí, no início do relacionamento, eu irritava ele. Porque eu acordava dando bom dia. E aí, como é que foi? Você dormiu bem, né? Eu irritava. Ele falava, puta que pariu, que menina chata, de boa humorada. E hoje em dia ele já tá acostumado. Mas ele é uma pessoa que se conversar, ele fala, cara, com Débora não tem tempo ruim. Não, vamos marcar. A bicha nunca tá doente. Isso é verdade mesmo, eu nunca tô doente. Vamos chamar ele aqui pra ver o outro lado da doença. Não, pode chamar. Hoje mesmo a gente tava na consulta e o médico virou e falou bem assim... Débora, e aí? Está com dor nisso, dor naquilo, mudou isso, aí eu respondendo não pra tudo. Aí, vou fingir que você sou eu. Aí ele, e humor? Mudou alguma coisa no humor? Olhou pro Gabriel, porque se tiver uma mudança de humor, vai ser o Gabriel, ele né? Ele fala. Aí o Gabriel, não, por incrível que pareça, não. Aí o médico, sério? Aí o Gabriel, sério. Até o médico desacreditou. É, até o médico desacreditou. Mas vocês têm que conhecer meu marido, que aí vocês vão pegar a versão dele. Já conhecemos ele. Pra poder provar. Pra poder provar. Débora, por que você chama suas seguidoras de herdeiras? Então, isso é até engraçado, porque tem pessoas que falam, Dé, mas eu nem tenho dinheiro, eu não tenho herança, por que você me chama de herdeira? Justamente por conta disso que eu entendi que, assim, meus pais, eu não nasci em berço de ouro. Não nasci, mas meus pais me deram uma herança incrível, que foi a crença, a personalidade, a educação, a vida, né? Gente, quer coisa melhor do que a vida? Exatamente. E aí eu comecei a entender, eu falei, cara, se as pessoas começarem a internalizar que elas são ricas, e não tô falando de dinheiro, é bom ser rico de dinheiro também? É, mas do que adianta também você ter dinheiro e não ter felicidade, né? Nada. Ah, o dinheiro não compra. Pois é. E aí eu falei, se elas começarem a internalizar que elas são ricas, têm abundância, elas herdaram muitas coisas positivas ou não dos familiares dela, dos pais dela, delas, isso traz um empoderamento muito forte. E aí eu comecei a chamá-la de herdeiras e elas adoram, elas gostam bastante. E tem também a herdeira do reino dos céus, né? Que aí é a melhor herança de todas. É o melhor. Que é o principal. Que é a melhor de todas. Que conversa boa em duas horas. Eu falei que eu falo muito, tá, gente? Desculpa. Não, que desculpa, é isso? Pra nós foi excelente. Eu sou tagarela, se for puxando aqui eu falo mais ainda. Nós temos que deixar pra segunda parte. É. Pode fazer, pode me chamar que vai ser um prazer. Pode gastar tudo na primeira. Nós vamos deixar pra segunda quando nascer. Isso, aí que daí eu vou te falar. E aí eu vou te falar, porque daí eu vou ter outra parte. Eu vou te falar, olha, tudo que eu te falei do pensamento, vamos ver se vai funcionar na teoria e na prática também, né? Porque assim, eu sei que muitas mães devem estar escutando e falando, Débora, você vai ver que vai ser uma dor de cabeça, o que você não passou agora, você vai passar depois. Calma, tá? Tudo no seu tempo. Tudo no seu tempo. Bora ver. Se for coisa ruim também, se eu passar por uns perrenguezinhos, eu também vou compartilhar. Normal, toma aí pra... Vale a pena, com certeza. Mas é isso, Débora. A gente queria agradecer você ter disponibilizado o seu tempo. Obrigada. Nem você falou, você teve que organizar, né? Você é toda organizadinha. Toda organizada. Foi muito bom. Obrigado mesmo de coração. Obrigada a vocês pelo convite. A gente só queria pedir aqui, ó. A gente pede pra todo mundo deixar uma mensagem pra galera aí de casa. Você quer a sua câmera, qualquer coisa que é do seu coração aí, manda pro povo. Bom, eu espero que vocês tenham gostado primeiramente, né, do bate-papo. E eu não sei o que você está passando na sua vida, também não sei qual que é a sua crença, qual a sua religião, mas pode ter certeza que a mudança do que você está passando está 100% no seu controle, 100% nas suas mãos, tá? Se agarra aí no que você acredita, tenha certeza de que você tem a capacidade de poder ressignificar tudo isso e transformar a sua vida em algo muito melhor. E eu espero que você possa compartilhar aí os resultados positivos da sua vida comigo, tá bom? Nem foi gravado, nem planejei falar isso, mas foi o que eu senti no coração. É ao vivo, bebê. Vamos pra cima. Aí, Débora. Obrigado, viu, Débora? Obrigada a vocês, gente. Até a próxima. Obrigada. Fica com Deus. Até a próxima. Tchau.